Seja muito bem-vindo a esse pequenino podcast. Muito aqui obrigado. De São José do Rio Preto. Esse que é o nosso episódio especial de número 154. é Isso mesmo, produção. Anos, cara. Especial dois anos de podcast. Estamos Exatamente o que eu falei. 154. Dois, dois aninhos, cara. Dois aninhos. Olha de muitas conquistas. Não muitas. Cara. Muitas conquistas. Muito obrigado a você que Não deu para a gente hoje. É. Porque hoje merecemos. Não, com certeza. Ó, oh, eu acredito obrigado, que de Rio um Preto parabéns. nós somos o primeiro, né? Que, que conseguiu essa façanha. E ele deu essa moral. O homem é difícil. O, o, homem, homem é o, o homem já era difícil lá nos anos 90, 2000. Ele já era um cara. Cara, o Brabo, o, o, o mito, a lenda está conosco nesse especial dois anos Oscar Roberto Godoy. Oh, ah, tá. muito obrigado. Seja é muito bem-vindo, é, viu? É. É. Nem tanto, nem tanto. Nem tanto. <laughs> nem tanto. <laughs> Legal, mas você falou em termos de, de, de ser o primeiro ou não. Eu participei um do, do, de Jalma Cola. Foi o primeiro que me convidou. Eu participei. E o segundo que está me convidando é você, de Rio Preto. Eu estou participando. Na pandemia, pode ser até que tenha me chamado para alguma coisa em Rio Preto e tal, mas na pandemia, os caras queriam que você ficasse fazendo live. Live, aquela. Porra, eu sou uma merda naquilo lá, cara. E, e não casa, é a mesma coisa, né? E outra coisa, minha casa é cheia de cachorro. Pô. <laughs> o cachorro dorme comigo, pula, conversa, late. Eu falei, pô, eu não vou fazer esses negócios, não. Mas aí, fora eu fiz, então, aqui em Rio Preto, e não tinha como é, não atender o convite de vocês. Pô, oh, que isso. Não, porque, pô, eu acho que eu tenho meu, meu estágio, meu nível de importância como pessoa pública, e não, não seria. Legal, eu deixar de contribuir com pessoas que estão fazendo trabalho sério em Rio Preto, sendo que eu fui tão ajudado por pessoas sérias em Rio Preto. Né? Então, na possibilidade que eu tive, estou aqui comparecendo, e, e, e mesmo não tendo planejado isso, satisfeito para caramba de dar uma edição exa, é, especial. Né? Exatamente. Ou de comemoração, dois anos, eu... eu fico imaginando o quanto que vocês... Não batalharam para conseguir manter dois anos esse trabalho ativo. Então, a minha contribuição está sendo dada agora, mesmo que tardiamente, mas. Tardia nada, é, no, no o momento seu, certo. O Quando eu vou te falar, é, você não tem noção mas, da honra que é te receber o aqui. Godoy Seja de muito bem-vindo, de verdade. Alegria Espero que você também. se sinta em casa. Não, é legal, o clima é legal, bacana, porque é a primeira vez que a gente tem contato mais próximo. E, e falando, e vamos estar tá falando de vários assuntos, mas é legal quando a gente se sente à vontade e deixa os, o, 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 as pessoas do, da equipe também à vontade, né? Bem descontraído. Então, vamos embora. Vambora, vamos embora, vamos embora. Vambora. Porque assim, o telespectador vai gostar. Oh, antes da gente começar a Internauta, entrar... Internauta? Assim... Qual é o termo correto, né? É, curioso, é, que tá televisão, né? Telespectador, né? É, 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 é telespectador, sim. eu acho que é o certo. A maioria das pessoas nos assiste. Sim, na não televisão. TV. Você é. acredita? É. O Pessoal YouTube tá... fala pra gente. E aí a gente vê lá que as pessoas não assistem a gente no celular, assiste 85% na televisão. É, é, no YouTube, por... mas na televisão. É, porque tendo uma, um aparelho televisão é melhor na televisão do que no celular. Com celular, certeza. O pessoal que está trabalhando é, por ele ser mais prático é, tá e mais portátil, escondido do chefe, às vezes o cara tá vendo escondido do chefe. É, é. É, é, tem também, tem isso também. Não pode ter quem é. Controla controlador de fluxo humano. <laughs> ah, e o meu chefe B também, que às vezes eu tô vendo que ele tá vendo, meu chefe. Mas, ó, Antes da gente começar, eu queria te falar o seguinte: você que nos assiste pela televisão, então, como a gente tá dizendo aqui, 85% da nossa audiência vem da televisão, só tem uma coisa que a televisão não é tão boa quanto o celular: que é te dar aí a possibilidade de você curtir, se inscrever, deixar os, é, compartilhar isso com as outras pessoas. Na televisão não é tão fácil. Então. Vai lá no seu celular rapidinho, se inscreve no canal, deixa lá o seu joinha, compartilha no seu grupo de WhatsApp aí da família, da do, galera do Racha. Você oh, tem aqui, que compartilhar ó. isso aí no grupo Nossa, da galera mano. do Racha. Fala de novo isso aqui, né? porque eu mandei pros caras agora. <laughs> oh, fala mano. isso de novo aí, fala. Para o compartilha Racha. no grupo da galera do Racha. Ah, bem carinho, é isso aí. Cara. Então, eu tô te falando aí, não se esquece. E também se você curtir pra caramba esse conteúdo, falar eu quero contribuir com esses dois carequinhos aí, se torne membro <laughs> do nosso canal. Você paga apenas R$ 4,99 por mês para nos ajudar a continuar mantendo o nível, né, a qualidade aqui desse podcast e também acessar conteúdos exclusivos, exclusivos. só para membros. Conteúdos antecipados que você recebe aí de, de episódios gravados antes de todo mundo, além de descontos exclusivos em itens especiais aí de colecionador, como a nossa canequinha, o nosso boné também. Por exemplo, o boné ele sai por 40 reais, mas se você é membro, ele sai por trinta. Então quer dizer, você pagou R$4,99 e já recebeu delão aí de, de desconto. De desconto. Então, muito obrigado para quem já é nosso membro, nosso clube de membro tem crescido bastante. E eu queria também mandar um abraço para a galera da Confraria Conebel. Você já tá vendo aí do seu lado aí um QR Code que vai te dar frete grátis nos seus pedidos de bebidas lá. Entra lá na página da, da Conebel, faz o seu pedido e recebe aí no conforto da sua casa. Quem mais tá com a gente o céu, aí, Rafa? O Celcim tá, tá, tá lá na Confraria? O tá lá? lá na Confraria? Se Adri... não tiver, que trate de ficar aí, Celso. <laughs> Adriana Neves estará conosco ah, no final é. desse mês, novamente. É, é verdade, é verdade. A, a, a mulher, uma das mulheres mais poderosas do 017, não é? Né? Que é essa? Vai estar ah, tá com a gente aqui. ex minha vizinha. Olha aí. <laughs> Olha aí. É. Então é. Pessoal da Confraria Conebel que serve a nossa mesa aqui. Hoje eu tô com soda aqui, ó. Pô, é. legal, tem. Pepsi, muitas coisas. É, piscou o, o QR Code aí. QR Code que chama. Você aponta o seu celular para ganhar um descontão. Quem tá com a gente também é a tirrafa.com.br que mandou esse presente para o Roberto Godoy. Tá aqui o presente. Ah, presente ah, único. Valeu. Uma linda lembrança. É. Exclusiva, Galo, viu? O Neto nunca te deu, o, o da Atena, o Milton. O, toda a galera é. da rede aí é. nunca te deram um presente desse. Esse é único. Tá é. entregue. Abre pode aí abrir? pra você ver se você pode, gosta. Pode, pode abrir. Se for daquele negócio que puxa. É. Exclusive, essa aí só existe oh, uma, ó. ó. Olha lá. Olha lá, oh, ó. O okay. quê? É. Coisa linda. Tá carimbada. Caramba, personalizada. Personalizada. Só você tem Caramba. essa aí, ó. Caramba! Seu nome e tudo, tudo aí, aí, ó. Podcast, Godoy. Tô de olho. Tô de olho. <laughs> Obrigado, gente. Obrigado mesmo. Olha só que bacana, velho. É pequenas coisas que marcam eternamente né legal é, fiquei até emocionado que, que isso só, meu Deus é né? emoção é. toda nossa aproveite e emocione a pessoa que você ama fazendo um presente único especial você pode colocar a, a foto a mensagem que você quiser ou você também pode fazer o quê Zerunião você pode é, entregar outros tipos de produtos, como bonés e outros Camiseia, tipos de brindes, tá tudo é, exatamente, Personalizado. Tudo isso você vai encontrar aí na tirrafa.com.br. Lembre-se que é THI, tá? THI tirrafa.com.br. O pessoal perguntou se a empresa é nossa. Não, não é, não é, não é. É, do é outro Thiago, Rafa. É o da Rafaela. É, do Tiago é da Rafaela, tiRafa.com.br 99747719. e você ah, não responde ah, mesmo. Ah, ah, e a gente tem as, as canecas antigas aqui e os, os convidados viram que tem riscos. Ela, ela não, é, é, ela não segura quando você vai fazer a limpeza. Já do tiRafa.com ela é top. Três Convidados aqui já fizeram negócio com a e fizeram as suas canecas personalizadas. Diga-se de passagem, nossa canequinha já tá aqui há alguns meses, ó. Zero riscos. Diga então, passagem é Perfeitamente. Neto, né? É o Neto que fica falando. Diga-se de Diga passagem. O garotinho. <laughs> Ô, garotinho. <laughs> Vai, pega, aí. Pega, pega dormindo, hein? Até quem não gosta, assim o craque, quando né? Godoy, você tava lá no Comi quando ele começou com esse negócio de TV. Não, ele, ele, nós começamos, eu comecei primeiro que ele, né? Você ensinou. Nós somos colegas de bancada, mas ele. Nós tivemos uma convivência, inclusive fora de, de, de programa esportivo, a gente teve uma convivência legal. E eu acho que eu ajudei ele a controlar o ímpeto dele, inicial, várias vezes. Você deu uma educada, né? Ah, pô, imagina, né? Tem... Eu, eu controlando, controlando o ímpeto do, do craque Neto. Mas é, é um amigo muito querido. Nós nos dávamos bem. Na época dele, jogador, é o árbitro, a gente se dava bem, tinha bom relacionamento bom relacionamento, que eu digo, naquele diálogo bem futebolístico, né? Tem uma foto nossa que parece que a gente tá quase se beijando aí. Quer me fuder? Toma no seu pô, não me enche o saco, caramba. Na Mike... época não tinha negócio de pôr a mão. Onde é que boca, vocês brigaram cara? mais? É, no campo ou, ou, ou no ar? ar. No... no ar. <laughs> no ar. Ele, como convidado do programa, teve um dia que eu achei que ele ia me dar uma porrada. Eu até levantei e fiquei perto, que falei, perto eu consigo diminuir o impacto, né? Mas eu achei ele muito ignorante. Mas você sempre foi assim no, no parlatório, na, na fala. Ah, Nunca. Não, não, já teve também contato Caraca, no campo Caraca. ou você sempre conseguiu manter essa esse diálogo aí na, na discussão na discussão as discussões depende muito do, do termômetro emocional certo né? para você ter um controle manter o controle da inteligência emocional Sim. controle emocional é importante mas eu sou daqueles que eu prefiro palavrão do que um infarto Yeah. Você não segura não? Desabafa cara, desabafa ainda mais um ambiente tenso, tendo que tomar decisões a todo instante, decisões sendo julgadas por leigos apaixonados, poucos conhecedores, né? Tor Torcidas organizadas? É, mas a torcida organizada, a torcida organizada não é apaixonada como o torcedor comum. Verdade. O torcedor, claro, o torcedor comum é pura paixão pelo clube. O torcedor organizado é pura paixão pela organização usando como benefício o clube. Então a paixão maior dele é pela instituição organizada, não pelo clube. O Olha, torcedor comum, coisa... não. O torcedor comum, a paixão dele é o clube, é o, clube. Né? É o time, é o jogador. Aquele jogador que é ídolo para ele, é ídolo para ele agora por organizado o ídolo para ele é conveniente ah ótimo. primeiro corte amor de Deus balança olha olha hoje, hoje é mas deixa eu te falar possível. você já foi ameaçado por uma decisão Assim, não, realmente ameaçado? Não, que aquele gringo, vamos invadir, vamos, maer, vamos matar. Mas acelerar, nada, nada pô. realmente... Vamos matar, então mata logo. Vou deixar correr 90 minutos e morrer cansado. Não, só voltar um pouquinho na organizada. Tem uma, uma política ali também, porque eu vejo que às vezes a organizada... Ela, ela fala com a diretoria, a diretoria às vezes está tendo eleição no clube, a, a, a torcida. Ela, ela é usada de acordo com os interesses políticos dos clubes, né? dos dirigentes. Ela é usada. Ela é uma instituição que precisa é, estar ativa de acordo com os seus interesses financeiros, sentimentais. É. E muitas vezes, é troca, é o que você está falando que muitas vezes esses interesses não são os Ué, interesses do clube. É só ver clube. o que acontece com, com determinados momentos, quando ah, há pouco tempo, eu, olhando para o emblema que você está usando aí, o Cássio não foi hostilizado? Hostilizado por quem? Pela torce, pelo torcedor comum ou pelo torcedor organizado? É. Ah, e olha só o que é o a, calibre, história né? do ah, a história do Cássio. A história do Cássio. Então, o torcedor, torcedor do time, torcedor do jogador, do ídolo, apaixonado, é o um torcedor comum. Torcedor organizado é torcedor que trabalha, age e se comporta de acordo com os seus interesses. Vê se o torcedor comum vai lá conversar com o jogador no local de trabalho do jogador. Vê se o torcedor comum invade o estádio para agredir o jogador. O CT. Ah. Não, o CT. O CT e o próprio estádio. Próprio estádio. Rapaz. Ah, Para agredir o jogador, seja adversário ou gol, o jogador do time dele. Você então, sabe, cê sabe que você estava presente num dos momentos mais importantes da minha vida. Que foi quando eu virei corintiano. Quando foi isso? Foi o primeiro jogo da final da, do Campeonato Paulista de 99. 99, velho. Que meu, o segundo jogo foi aquele que o. Da briga, que né? Que o Edilson. Só teve gol no, no, no meu jogo. É, 3x0. 3x0, né? Meu primeiro jogo. Uh, e depois. Eu dei, deu uma confusão desgraçada naquele jogo também, porque eu não queria pitar aquele jogo. Eu queria pitar tá o, o segundo, né? O segundo. E aí, fizeram um sorteio lá que eu falei: puta que sorteio, filho da puta. <laughs> aí deu eu no primeiro jogo e o Paulo César no segundo. E eu falei: pô, não precisa de sorteio. Eu tô quase encerrando a carreira. Eu apito o segundo e o Paulo César, que tem muitos mais anos. Faz, ainda faz uma cortesia, frente, né? O Paulo César apita o primeiro e eu apito o segundo. Aí resolveram fazer o sorteio. Pô, tem o puto da vida e deu o sorteio. Deu uma confusão desgraçada. E foi, mas diária. mesmo o primeiro jogo foi um jogo pegadíssimo, ah, na expulsão, não, pênalti. Jogo, né? Expulsão, pênalti. Só teve jogo, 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 só o primeiro. O segundo teve aquela confusão. Teve aquela lá. confusão. Ah, teve aquele jogo, expulsei o... Evair, o Galeano. Evair, o Galeano é. e Evair. Acho que Galeano primeiro. Foi Evair no pênalti no Rincon, né? Pênalti é do Rock Júnior no é. rincão. Pênalti, justamente. Você tô tá maluco. Ah, é. tá maluco. Já, é. E, ali, e sem VAR, hein? É isso. Sem VAR. Se tem VAR, arrebenta arrebento, hein? Falando em mas, off mas Hoje quis... você apitaria uma final de Copa do Mundo fácil. Fala oh, a verdade pra mim. Com VAR? Sem VAR. Não, sem com VAR, com VAR. Com VAR, eu apitaria transando. Pô. Pô, você fala... Pera um pouquinho aí, pera um pouquinho, amor. Deixa, deixa eu lá ver, olhar. deixa não, lá, não não ver. Do momento, eu lá ver. Segue. Não, para lá, para cá. Bom, ah, cá. Godoy, você acha agora que agora vamos? Você, se você tivesse apitado o segundo jogo, tinha acontecido a mesma briga do mesmo jeito? Ou é... tinha algo que o árbitro podia ter feito hum, ali? Então, mas pra para chegar para responder isso aí teria que ter acontecido tudo o que aconteceu no primeiro jogo se não fosse comigo teria acontecido tudo aquilo é. é. porque o o que aconteceu no segundo jogo é por causa da condição boa que, que o Corinthians estava de vantagem que o Corinthians né? tinha de vantagem do tra, trazendo do primeiro jogo né então é difícil quando há essas comparações. Se fosse você, mas era aquela situação, igual aquilo lá, era aquilo, aqui, seria aquele quadro. Comigo em campo, os jogadores tomariam aquela... O Edilson teria, teria aquela, tido coragem de teria, fazer em Teria embaixaria. tido aquela liberdade de fazer aquilo o tempo que ele fez, porque ele, ele faz muito tempo, É mesmo que seja diminuto, mas ele faz muito tempo. Eu Toma, teria tomado uma atitude Sim. no primeiro Rápido. momento ou não também não dá pra saber ah, mas se fosse comigo eu tomaria eu não deixaria no primeiro balãozinho que ele deu eu já chegaria nele dava um nele, não teria nem esperaria o jogador do Palmeiras fazer aquilo que fez para não, não dá seja... para saber não mas você já saber. falou que esse segundo jogo é um jogo que você pensa poderia ter sido eu a apitar tem um outro jogo que ficou faltando na sua carreira que você falou assim era para não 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 tem essa de jogo que ficou faltando são circunstâncias do momento porque Sim. eu e o Paulo César eu e o Paulo César contribuiu muito para que eu fosse eu terminasse a carreira do jeito que eu terminei bem para caramba melhor árbitro do Brasil justamente porque eu não queria perder a condição pro Paulo César porque o Paulo César foi o único adversário que eu tive na arbitragem que me fez ser melhor o adversário que me fez ser melhor foi o Paulo César porque eu era melhor que eu me considerava melhor que todos os outros e o paulo césar foi o único que criou dificuldades para mim então ele me fez ser melhor eu me condicionei mais eu me preparei mais fisicamente é, eu não podia ficar apitando só com o nome, com a imagem e ir pelos atalhos. Eu tinha que ser melhor que ele. Ele apitava na quarta e era elogiado, ou eu tinha que apitar na quinta e ser melhor que ele. Ele apitava no domingo e ia ser elogiado, eu tinha que apitar, e no fim da rodada, eles tinham que dividir os elogios, ou eu te... teria que ser mais elogiado do que ele. Então o Paulo César me fez ser melhor, me fez terminar a carreira num índice elevadíssimo de qualidade técnica física. Então eu falei, Pô, e ele sempre se deu bem comigo. Ele me tinha como ídolo tanto é que a única homenagem que eu recebi quando eu encerrei a carreira foi ele que prestou essa homenagem para mim lá em Cruzeiro no encontro dos árbitros que nós tivemos lá. Então eu tinha por ele um carinho enorme, porque ele começou a fazer pré-temporada com os árbitros mais é, graduados, e ele ficava na minha cola ali, falou, eu também era uma fonte de inspiração para ele. Então eu falei, Pô, ele é mais, vai ter mais tempo de carreira pela frente, então eu apito, ele apita o primeiro jogo, eu apito o segundo. Aí não quiser, não, vai fazer sorteio. Falei, que sorteio? Vocês estão com palhaçada. Isso aí veio cara. da federação, não dele. Não, da federação. Comissão de Arbitragem. Essas coisas aí é pra tirar o, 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 a extremidade externa do reto da seringa, cara. <laughs> é pra tirar da reta. Essa, é essa comissão até hoje dá Deu merda? Ah, foi o sorteio. Que ah, sorteio? O sorteio Deus. foi feito por quem? Por vocês, pô. Então se deu merda, a culpa é de vocês, pô. E outro, os dois árbitros têm que estar na mesma condição, né? É. Tem que partir do princípio que. Ah, tá... Então outra coisa, né? Você se prepara para aquele dia. Você está emocionalmente, fisicamente preparado para aquele dia. eu tinha certeza que o Paulo César estava preparado para apitar aquele dia. Porque o primeiro jogo, a responsabilidade é menor do que no segundo. Sim, sim. Porque tudo que der de errado para um time. no primeiro Tanto que foi jogo, o que aconteceu, né? É, tudo que der de errado, o cara ainda tem chance, o time ainda tem chance, o clube ainda tem chance. No, tem um segundo jogo como chance, né? Então, o segundo não, o segundo acaba ali. O mato acaba, morre é, acaba ali. A alegria e a tristeza vai acontecer ao término do jogo, para uma delas. Então, mas aí quiseram e deu no que deu. Mas é, foi ruim. Não pesou tanto para ele porque a culpa não ficou sendo dele, né? Mas foi ruim o árbitro como ele chegar onde ele chegou e conquistar o que estava conquistando há tão pouco tempo de carreira marcar uma final de campeonato paulista envolvendo os, os dois rivais e não chegar ao fim o jogo. Rapaz, e, e esse tipo de jogo era o que você gostava, né? Puta você já que falou problema. que quando tinha Palmeiras e, e Corinthians vampeta de um lado, marcando o outro, e você no meio, é, era, era o top. Pô, era... Puta, você não via a hora de chegar. Mas. Já começava lá na entrada em campo, na hora que, que vem o os caras já vinham dando risada. Que é a merda que você vai fazer aí. Sei, ah, é, é cara, como é, é que você me... conseguia mandar é, uma boa... Porque os caras xingavam é, de tudo é, quanto é, é nome. Olha a, a nome é da de da de bolinha que vocês vão jogar aí. Não entrega não, hein, goleirão. Mas esse era o teu diferencial. É o teu diferencial. A resenha do ah, futebol tinha, a a a diferença. Diferença. Tinha, tinha, tinha. Não, a diferença era a confiança. A confiança. Tudo você. Quando você. Julga, decide, pune. Você tem que ter credibilidade. O cara que você está punindo tem que confiar em você. Saber que está sendo punido porque está merecendo. Eu conquistei isso. Então, o jogador podia não gostar de mim pela minha maneira de ser, mas confiava em mim. Lá no vestiário, o cara já sabia, ó, já, vamos jogar, vamos para cima, porque se a gente tiver condição de ganhar, a gente vai ganhar. Porque o, o árbitro é fulano de tal e não vai prejudicar a gente, não vai, não vai é, ser tendencioso. Então, tudo isso que eu conquistei de elogios, como a, é, é, esse, esses programas de comunicação hoje modernos estão proporcionando, essas lives, esses podcasts... Como o Cafu, por exemplo, lá, o cara que tem cinco títulos mundiais, conversando e contando que a delícia que era ele jogar comigo, apitando e a maneira que ele se comportava comigo. Mas eu pegou o Cafu lá atrás, quando o Cafu era atacante ainda. Né? você vê um cara que tem cinco títulos mundiais, fala um negócio, pô, não é possível, né? Porque o Cafu gostava do cara e um cabeça de bagre ou um mais limitado ou um indisciplinado fale mal do cara tem que ter um diferencial é, então Aí se eu tinha você isso. falava cara onde ah, você jogou irmão o não, não, que era legal o seguinte você tinha, eu ia para cima das estrelas das estrelas eu ia para cima com rigor. Por quê? Porque o jogador que ainda não está tão graduado, e eu nem chegará a ser tão graduado, ou não chegou a ser, esse cara, tudo que você faz para o, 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 o medalhão, ele fica de olho em você. Que jeito que você está tratando o medalhão, que jeito que você vai tratar o mais Se o cara for no casco, no No é lá, grandão. É, é lá no medalhão, lá porque é porque é o raiz. Você fala, por favor, aqui comigo, você fala, vou, faz, você manda, não. Aí vai no raí, dá um esporro no aí. Você chega Já no deixou de que a que mensagem. Você viu lá? Você viu lá? O bonitão, o, o cracão lá. Eu já mandei tomar naquele lugar um suquinho de caju. Você imagina se eu não vou fazer isso com você, né? Cê... Como não, é que Não, não professor, não, tudo bem então. Então vamos lá, porra, traque. Como é que você ficaria é pau, agora? Pau que esse... pro Chico e pro Francisco. Que esses negócio de captar a voz do. Ah, eu já peguei <laughs> no, no ar. fim da minha carreira, eu já recebia muita recomendação, inclusive dos fiscais da federação aqueles fiscais que ficam em volta do campo a bola parava, o cara. é um negocinho no chão vem aqui. Ó, tem uma câmera só em você. Verdade, é verdade. O tem uma câmera só em você, cuidado. Dá uma padre. segurada deixa aí. Comigo. Aí se abaixa aqui. Olha você pro... chegou porra, aquele. Porra, olha. Não, olha pro umbigo, porra. Olha pro umbigo. Porra, olha pro umbigo aqui e manda ver o cara. Manda o cara para tudo quanto é lugar. Ele, a família e tal. Aí eu tinha um diretor, Armando Marcos. Armando Marcos via. Você não vai xingar. fala deixa comigo, mestre, deixa comigo. Aí a hora que ele via meu. Aquela hora que você abaixou a cabeça, você xingando. Eu falei, nossa, irmão, desabafei. Oh, <laughs> ah, quando eu falei a resenha, é aquilo que, por exemplo, mas, no clássico você fazia com o vampiro. Mas eu, eu xingava, mas eu permitia que o jogador xingava também. Ah, é? Você não, é, você não ia não, com o cartão eu, e não, tal. Não, eu ia falar pra ele, eu, falava, oh, eu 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 posso te xingar, você pode me xingar, mas eu posso te expulsar, você não pode me expulsar. <laughs> Entendeu? É <laughs> Entendeu? Então, pegou a dinâmica, é, pegou a... entendeu? Se não entendeu, eu vou desenhar para você. Entendeu? O que eu tava falando da resenha, por exemplo, no clássico Palmeiras e Corinthians pegando, aí você participava ali da provocaçãozinha, quando ah, era pro Palmeiras, ah, como é que, que você vai Direto, você direto. Os caras começava mas... a discutir, pô, ele fez Vampeta pega aí que é nossa do nosso. Puta que pariu. Caraca, eu mandava uma dessa aí. Ah, pega Ai. aí que é nossa. E o Marcão, ah, fez canteiro de tiro de meta, Marcão, você pegou, tocou nela? Não, então bate que o tiro de meta é nosso. <laughs> Isso você tá marcando? Marcão, bativando. eu não jogo, você é muito filho da puta, eu falei, aqui tem que, vai ser do jeito que eu quero. Turizão. É ou não é, Marcão? Nossa, cara, já tá o puto da vida. Pá, você é palmeirense, eu falei, ah, desse lado agora do outro lado eu sou bonitinho vamos ah, vamos peta vamos dar mola aí não cara. senão os caras vão chegar lá dentro vão meter na caixa aí mas com isso você vai mantendo tentando manter ah, o clima os caras estão sabendo né que na hora que se apita Sim. aconteceu na hora que se apita aconteceu pô e aí vai embora é, falta por exemplo dos caras que bate falta bem a barreira quer ficar onde quer ficar dois metros de distância Sim. né pô e ela metia 15 jardas os caras falaram, pô, você quer que saia gol? Eu falo, claro, falta é pra ter gol. Time que tem Marcelinho, caramba, Marcelinho, eu capricho aí, vamos meter caixa, pô. Os caras fizeram a falta mesmo? Pô, você é muito filhão, dá para falar, dá a da próxima, você não, não faz, faz falta. A falta. Vocês não estão com medo gol? Então não faz falta, pô. É. Do ah. outro lado, tinha o Evair, que batia bem, Sim, batia bem. Os caras, barreira, pô, você quer que saia gol? claro, eu e a torcida, você acha que eles compraram ingresso pra quê? Gol, vamos fazer gol, vai ter que vai sair goleada hoje aqui. Se não sair de gol, vai sair de pênalti. Vou marcar pênalti aqui. 0x0 é ruim até pro. O raço, Ronaldo bô. Giovanelli que vai lá. Não, mas hoje em dia os árbitros querem 0x0. Ah, o Ronaldo Giovanelli que vai lá. Mano, dá falta, você tá dando muita falta. Por que você não dá o um pênalti? Falar, ah, quer? Vai ser agora então. A próxima vai ser. pênalti. não, não, não eu tô brincando, eu tô brincando, eu tô brincando. Fala, ah, não, tá, tá, né? Você mas... é louco, meu. Você não vai fazer isso, não. Eu falei, então. Porque eu tô falando ver. assim: o árbitro, ele dá um, um, assim, uma temperada no jogo, no sentido que, às vezes, eu vejo que o, o árbitro pode irritar o jogador quando ele pica demais o jogo, às vezes. Os caras. Ou, ou não tem isso. Ou é uma coisa minha que eu vejo. Ou o árbitro, de repente. Ele influencia ele, ali ou no ele fala, no ritmo. Deixa né? Ele deixa jogar, ele fala: joga a bola. Não, mas é... a dinâmica do jogo, se o árbitro ficar, você vai perceber que ele tá picotando a dinâmica do jogo. Uh, e com esse comportamento de ficar interrompendo bastante, só vai deixar um time nervoso, o que está perdendo. Verdade. Só deixa um nervoso, que está perdendo, o que está precisando que a bola rola. Mas daqui a pouco, se ele tiver ganhando, ou se o resultado estiver interessando a ele, ele vai adorar. Certo? E aí o árbitro sente o clima. Ou seja. Nesse momento, nesse período aqui, quanto menos a bola rolar, melhor. Porque quanto menos jogo tiver, menos confusão tem. Vai ter, é, porque também às vezes o árbitro não marca nada. Deixa ah, o Valtorá, é... Só que aí também o nível vai para o é... nível. É... É, esse negócio de ficar permitindo, você ouve os caras que estão narrando, argumentando e ele não marca faltinha, pô. A regra não tem faltinha. A regra tem falta. Não tem nem faltinha nem faltona. Tem falta. O que é falta, marca, pô. O que não é falta, não marca. Não tem... Ah, ele não tá marcando faltinha. Pô, ele não tá marcando o que não é. Tá errado, né? Segundo a regra oh, tá errada. Então, né? o jogador brasileiro, quando vai participar de competição internacional, sofre muito com isso daí, né? Porque ele pega árbitro de outros países, onde o jogo é mais truncado, mais contato físico, e aqui ele se joga. Ele se joga porque o árbitro vai apitar, ou o árbitro apita porque ele se jogou? Hum. Entra naquela do biscoito. Né? Olha <laughs> aí, nosso chat já tá pipocando. Cara, 20 aqui. minutos de podcast já tem uns cortes é. aí, polêmicos. O homem mais polêmico do Brasil tá com a gente. Ó, aqui o, o Alessandro Caran tá perguntando aqui, ó, se você Ô, sente, Caranzinho! É, ó. que foi injustiçado na Copa de 98 na França. Não, não, eu por não. Nunca... Ter sido, por não ter sido convocado. Né? Não, é, eu não, fui, eu não fui injustiçado, não, Caranzinho, ó. Era, o momento era outro quem estava levar até o árbitro errado também mas é, eu não fui injustiçado, não é, cara para ser árbitro de uma Copa do Mundo ir para uma Copa do Mundo cara tem que ter uma carreira internacional mais consistente a minha carreira internacional foi uma merda cara. então mas no Brasil, naquele ano, você era. É, você era, não, o eu maior, era, não era. Mas, mas a carreira internacional, você tem que conquistar esse espaço para ir para uma Copa do Mundo. é no, Mas o outro no, que foi e tinha essa carreira? Tinha. Todos que foram tinha. Na minha época, todos que foram, é, que, que eu poderia ter ido, todos que foram, tinham uma carreira internacional, Jogos Internacionais. Uma carreira internacional melhor do que o Você um fala currículo, mais Libertadores, assim? Um currículo, um currículo internacional melhor que o meu. Eliminatórias de Copa do Mundo melhor que o meu. Mas Entendi. Por que, Entendi. O que, que, não, por que, que não? Porque deu eu certo. tinha um problema, eu tinha um problema. Eu odiava bandeirar e não gostava de ser reserva. É, eu ia te falar isso já já. Odiava bandeirar e não gostava de ser reserva. Sim, queria viajar para trabalhar. Eu, eu, eu fiz curso de árbitro, eu não fiz curso de bandeirinha. Eu não fiz curso de árbitro de reserva, fiz curso de árbitro de titular. Tanto é que eu, eu fiz dois cursos teóricos e nos dois eu passei em primeiro lugar. Então, eu fiz curso pra ser árbitro, pô. Eu não fiz esses curso pra tempo, ser bandeirinha. E, esses tempos aí, o Lucha te deu uma zoada, né? Nesse negócio ah, aí de ah, bandeirinha. Então, né? Não sei se ele me chamou de viado <laughs> né? <risos> <risos> o Lucha... O professor falou, falou, Vecho, falou que deu um ah, tapa ah, na... Na, ah, na onde? E ah, ele disse que, que foi nas naves. Ah, é, Dizem... Diz, diz, eu Acho que na é nada é atrás, né? Mas do lado aqui não né? Eu não sei se ele queria pegar na frente ou atrás. Ah, ah, Isso, ah, aí, ah. isso aí ele chamou, chamou o, o Godoy de São Paulino no meio do jogo. É, Foi isso aí mesmo? É, eu xinguei tá, a mãe a dele. Tá dando uma coisa pra ele. O pô fechou? É. é, eu xinguei a mãe dele. pô, Deu um merda pra caralho. Como que você ele, viu o ele professor? Disse, ele disse que você Tem... tava bravo nesse dia justamente porque você tava de bandeirinha, né? Puta, mas foi merda, foi merda pra caramba naquele jogo lá, naquela final de 93, né? Então aquela lá, aí é que eu, eu falo o um negócio de você estar tá preparado pra apitar. Pô, teve uma reunião, tô, aí o presidente da federação, o fará, falou, ó, o Zé Aparecido, você não apita, porque você apitou em 92, esse ano você não apita final. Descartou o Zé Aparecido. Pô, ficou quem? Ficou eu, João Paulo, João Paulo, Dionísio, Roberto Domingos, os três árbitros. Dois jogos. Caramba. Eu olhava para os meus concorrentes, eu era a FIFA, o João Paulo não era, o Dionísio não era. Eu falei, pô. Eu sou, é, eu, tá eu sou um deles. Tem, um, um dos jogos vai ser meu. Pô, aí no primeiro jogo coloca o Dionísio. Falei, bom. Agora sobra eu e o João Paulo pro segundo. Eu sou FIFA, o João Paulo não é. Eu tenho uma puta de uma chance de ser, pode ter uma puta chance de ser eu, o árbitro. por treinei pra caramba, me preparei emocionalmente como eu eu fosse ser, eu seria o árbitro, o árbitro e tal, porque se eu não fosse escolhido, eu eu me decepcionaria, mas não seria pego de surpresa. Do que eu ser escolhido e não estar tá bem preparado. Mas, pô, eu tava assim. Eu treinava, treinava, treinava mentalmente, como se eu tivesse no jogo, tudo. Pô, eu tava, eu tava preparadíssimo. Aí chamaram a gente para um almoço em São Paulo. Eu peguei e perguntei, mas quem tá aí? Não? Ó, tá vindo você, fulano, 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 para o almoço. Eu falei, você assim, não tá me chamando para ir almoçar, sair da minha casa para almoçar em São Paulo, para falar que eu não vou apitar o jogo, né? Se não, nem vou, vou viajar aí. Para chegar aí, vocês falaram que eu não vou optar. Não, não. Vem para cá e tal. tá tudo na hora lá. A gente vai falar quem é, quem vai, como vai ser a arbitragem. Eu falei, já dei o meu recado. Estão insistindo para eu ir. Pô, então, já viajei. Certo. 450 quilômetros. Sou eu o árbitro. Sou eu o árbitro. Vou optar vou assim, assim, assim. Pá, pá, pá. Mentalizou o negócio. Pô, tudo, mentalmente, fisicamente, emocionalmente. Aí chega lá então, vamos almoçar. Aí Dionísio, Zé Aparecido, João Paulo e eu. Falei cadê os bandeirinha. Hum. João Paulo, você já Deus tava pa... assim, o Dionísio eu vai ser bandeirinha. João Paulo, <laughs> cadê os bandeiras? Falei, o Dionísio não vai porque o Dionísio apitou o primeiro jogo. Ele não vai bandeirar. Tá então, tira tiro Dionísio. Sobrou eu, Zé Aparecido e o João Paulo. Você descarta o cara que apitou o primeiro jogo. Sim. Sobrou eu, Zé Aparecido e o João Paulo. Eu falei. O presidente falou que o Zé Aparecido estava fora dessa. Então descarta o Dionísio e o Zé. Sobra eu e o João Paulo. Eu sou FIFA, o João Paulo não. Se pôr o João Paulo para apitar, não pode um FIFA bandeirar para ele. Por causa do, da graduação. Então, quem vai ser os bandeiras se pôr o João Paulo? O Dionísio não era FIFA, o Zé Aparecido era FIFA e eu era FIFA. Quem vai bandeirar se pôr o João Paulo? Então, o João Paulo não vai ser o árbitro. Se o Fará falou que o Zé Aparecido estava fora. O Dionísio apitou, apitou o primeiro jogo, teve a expulsão, que sumiram com o relatório. Eu lembro disso. Sobrou quem? Não lembro, não. Eu e o João Paulo. Se o João Paulo apitar, eu não posso bandeirar para ele nem o um Zé Aparecido, não vai ter bandeira. A não sei que eles mandaram bandeira pro estádio e não veio no almoço as bandeiras. Foi eu que vou apitar esse negócio, cara. Falei, pô, já vou comer só a salada. Ó, hum, a linha de raciocínio Sim. com fundamento. Sim. Falei, pô, mitiço, a salada no prato Falei, vou comer só a salada, vou, vou, vou voar, voar nesse jogo, cara. Pelo amor, eu vou bater escanteio e vou cabecear. Coloquei a salada, cara, aí saiu a escala. Ó, ah, vamos comunicar a vocês a escala, a comissão tomou a decisão, apita Zé Aparecido. Eu tava com. <laughs> Peguei um pedaço de palmito, eu ia pôr palmito na boca, apita Zé Aparecido. Godoy assistente número um. Dionísio assistente número 2, João Paulo reserva. <laughs> Olhei pro cara, aquele garfo, veio vontade de dar uma garfada nele, né? Na jugular dele Você tem certeza que essa que é a escala? É, essa que é a escala. Véio. Porra, véio, você murchou. O prato, o prato, eu não vou bandeirar, vai embora. Puta, aí me pegaram, cara, e foram me convencer que, puta, ia dar muita confusão, ia ser uma desgrama e tal, vai, vai bandeirar e tal. Porra, aí ficou um clima desgraçado. Zé Aparecido não estava preparado para apitar, porque ele sabia que ele não ia apitar. O Dionísio tinha apitado o primeiro jogo, viveu a semana inteira se escondendo, não podendo falar da entrevista para não explicar como que sumiram com o relatório dele. Olha só, o João Paulo, meu, o João Paulo, ele já era grandão, mas ele inchou, cara. Ele inchou de raiva. O pescoço do João Paulo ficou desse tamanho, ele parecia o Hulk. Já era grande Sim. e forte, cara. Eu falei, meu Deus. E eu, emburrado, puto da vida, não almocei nada, o João Paulo também não queria conversa, não queria papo. Aí formou para o estádio, naquele, aquele clima. Entra no vestiário, ninguém conversa com ninguém, ninguém fala. Aí eu peguei chamei o Zé Aparecido e falei, Zé, ó, Dionísio, o negócio é o seguinte, você viu como é que ficou o clima. Ninguém está satisfeito, nem você está satisfeito, que você percebe que você está surpreso. A responsabilidade do jogo é tua. Então você comanda o jogo, toma as decisões que você tiver que tomar, inclusive, principalmente do meu lado. Tá? Se achar que tem que tomar decisão, apitar, marcar, impedimento, lateral, escanteio, cara, faça o que você quiser, você não vai me melindrar em nada. Eu vou tentar fazer o máximo que eu puder fazer, perfeito. Mas eu estou ponto da vida, e não sei se eu vou acertar tudo. Né? Então, ah, não, não, nós somos três árbitros aqui, então vamos lá. Então eu falei, ó, aqui nós somos é um árbitro e dois assistentes, dois bandeirinhas. O árbitro é você, então a responsabilidade Não tem nada de três árbitros. É, não tem três árbitros, não. É três. O árbitro é você. Por quê? Porque como eu tava puto, o outro surpreso, o outro apavorado. Tudo que a gente fizesse poderia tá, ele, ele entender que a gente estava interferindo no espaço dele, na Sim. arbitragem dele, nas decisões dele. Então eu fiz questão de deixar ele muito, mas muita vontade para tomar decisões, inclusive do meu lado. E coincidentemente acontece aquele lance do meu lado. Né? Aconteceu antes esse problema meu com o Luxemburgo? Eu poderia chamar ele para expulsar o Luxemburgo? Não, eu preferi xingar a mãe do Luxemburgo. Porque estava rolando família, outra coisa do, do outro lado, né? É, é, era por causa da demora de tiro de meta que o Ronaldo estava demorando para bater tiro de meta. Eu preferi xingar e resolver o problema aqui, eu e ele, do que chamar para. Aí ele já fala, pô, já tá armando um círculo lá, porque. Sim, você querendo é, queria, aparecer. Queria pitar, não tá pitando o é Armando Silva. Um mas na hora você percebeu que a imprensa tava tudo acompanhando, que tava não, tudo... Não, é no... que eles ficavam do lado, os repórteres não tinham essa daí. Depois que foram criar a regra pra ficar na linha de fundo e Sim. tal, mas na época ficava todo mundo em volta dos bancos, na lateral, entre os bancos ali. Tudo que você falava saía no microfone, saía, ainda mais eu virando pra trás e falando, porra, né, xingando, aí sai tudo aquilo ali mesmo. Eu, eu queria voltar um pouquinho no tempo na nossa história aqui, porque você foi jogar chegou a jogar futebol amador, eu né? Ou na, profissional. Eu joguei no América e no Rio Preto, nas categorias de base. De base. base. Do, de de dente de leite até aspirante no América e no Rio Preto só como aspirante. Porque eu saí do América em 72 e vou para o Rio Preto em 73. Então eu fui treinado de dente de leite até no profissional. No América, eu fui treinado no último treinador no América, vai o Mota. E fui treinado no Rio Preto, depois de florear o garro, pelo Minelli. Naquele time do, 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 que o Minelli classificou o Rio Preto para o Paulistinha. Né? Aí depois ele foi embora para o Internacional. Levou até o Dante com ele. Mas aí eu convivi lá no Rio Preto com, essa, com, aquelas, com aqueles craques. Inclusive, um deles era o Wilson. O Wilson foi campeão do campeão mundo, mundo com o Grêmio. E no, e no América eu convivi. Eu, eu, ontem, esses dias, eu vi uma foto, publicaram uma foto de 71. Getúlio, goleiro, aquele time todo. O Alfredo Mostarda tá na foto e os caras falando Alfredo do zagueiro falando, nessa foto aí o Alfredo é volante. O Alfredo veio Sei pro América. Você que tava de zagueiro, né? O Alfredo, não, o Alfredo veio pro América como volante. O volante. Daqui que ele se transformou em quarto zagueiro. Mas aquela defesa, aquele time que tá lá é Getúlio, Paulinho, Dobreu, John Paul e Walter. Alfredo, Didi e Bazaninho. Mazinho Milton e Joãozinho. Imagina no treino eu marcando Mazinho. Aí saía, ele trocava do outro lado, ia pro outro lado e vinha Joãozinho. Nossa. Então, você, Anotou aí, Milton é. Neves. Que fim, errou. É, Toma verdade. essa daí, filho. Eu, eu queria até entrar nesse aspecto, porque a gente esteve aqui com o italiano, né? Italiano. É, e, e eu queria, tendo sido jogador tivemos com o Rincol, do América, tivemos com o é, queria te perguntar como que você vê. É, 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 Desde a, dessa época de ouro do América Que você teve presente lá até hoje Da última, da última E do como que você momento, enxerga isso No último momento de ouro aí. do América Que foi aquele time que subiu Ganhando da ponte preta aqui Time do Silinho Técnico Silinho Acho que aquele foi o último América isso glorioso. Foi qual ano? glorioso né Isso foi qual ano mais ou menos? Ah, agora tem que puxar. 90, 90. 98, quando 98, ganhou a 2, né? 98, né? 99, 90. por aí, inauguração, um momento que o América se transferiu pro Teixeirão e tal. De lá para cá nós estamos vendo uma sucessão de incompetência, né? Um festival de incompetência. E principalmente agora, né? Agora, de agora não, agora não. Há alguns anos sob sob o comando do italiano, né? Do grupo dele. Porque eles não conseguem fazer uh, o América evoluir e não largam, quer dizer, eles ficam ano a ano carimbando a incompetência. E a gente tem os exemplos aqui próximos da gente que o um trabalho sério fez com que o futebol passasse a dar orgulho para o torcedor e para a cidade. Mirassol e Novo Horizonte. Com investimento Publicitário de empresários de Rio Preto que amam o Rio Preto e amam a América. Uhum. E que não querem associar a, a sua marca. marca deles num trabalho mal feito que a gente vê administrativo no Rio Preto e no América. O, só o, só o nessa lembrava. mesa que é aqui, nesse, nesse mesmo local, aqui, nesse o, o italiano anunciou a SAF, a, a a né? Safa. Isso aí é, é isso aí. Como é que você vê? É... Vai mudar o Rio Preto ou é mais uma desses a episódios? Foi... Não, não, já foi pro saco. Já deu. Ah, já, já, já molhou mo o saco. Assim, eu tá tô perdido. Eu não sabia. Ah, não, já já eu foi não foi sabia. Saco, o cara vazou. O uh, empresário foi uh, embora. Quando aconteceu... É verdade isso? É. Falou, que, falou que algumas coisas que estavam combinado, como o Godoy falou, o que eu entendi assim, ia soltar e nunca soltou. Aí o cara pegou e falou: então vou embora. Vixe, porque ele, foi o que ele disse, era que isso ia mudar Olha, o, é o. América. Um esperto... <laughs> Querendo ser mais esperto do que o outro esperto, entendeu? Hum. Ali era, era alguém querendo se levar vantagem, alguém iria levar vantagem, que não seria o italiano. Sim, o entendi. italiano percebendo que alguém poderia levar mais vantagem do que ele, se é que ele leva vantagem. Não sei até que ponto, mas se não tivesse algum benefício, ele não fica, insistiria tanto para ficar lá fazendo um trabalho como ele vem fazendo, que não evolui e nem proporciona aquilo que a gente sabe que Rio Preto, a cidade, a região de Rio Preto, tem condição de proporcionar de respaldo, de recursos para uma, uma administração séria, tanto no América como no Rio Preto. Então a gente fica. Sem ver um futebol profissional que nos dê orgulho. Mas não é só futebol. Rio Preto, São José do Rio Preto é um vexame em todas as modalidades esportes, né? competitivas. Você né? não vê vôlei, vôlei que nós já tivemos aqui. Bernardo dando Jornada nas Estrelas dentro do ginásio de esportes do, do palestra, do finado, da finada sede central do palestra. É, então, nós vimos ali é, Xandó jogando, Moreno jogando, o William, levantador, jogando. É, então, nós já tivemos esse nível de vôlei masculino em Rio Preto, tivemos vôlei feminino em Rio Preto, tivemos o basquete, graças a... você vê como que é as coisas, às vezes, o, o sentimento também ajuda, porque enquanto Marina Marino Manela esteve... O existiu o América Basquete. Sim. Né? Hoje não temos esse América Basquete. Seria falta de recursos? Pô, como que com eles tinha? Sem eles não tem. Né? Futsal. Futsal, nós tínhamos em Rio Preto, em Rio Preto, equipes fortíssimas e que tinha um vizinho nosso que é, é, nós acabamos é, assumindo também, sentimentalmente... A alegria que o sertanejo de Guapiaçu proporcionava, Sim. não só para Guapiaçu, como para todas as cidades. Mas tivemos o futsal de Nova Aliança também, muito forte. É. Então, nós Fute. tivemos Rio Preto, futebol amador de Rio Preto sendo campeão estadual. É, futsal de São José do Rio Preto sendo campeão estadual. Futebol é, bacete, feminino. O que, que você em... tem a falar? Futebol feminino. Futebol feminino, nós tivemos um, anos maravilhosos né, que o casal lá, Doroté e o Chicão proporcionaram. Hoje eles estão fazendo um trabalho com a geração jovem aí que está apanhando bastante. Tomara que evoluam, evoluam, porque o trabalho do, do Chicão e da Dorotéia é um trabalho sério. Agora, o problema é a estrutura. Estrutura. O futebol. Se o masculino não consegue é, evoluir, porque o masculino puxaria o feminino? Puxaria o feminino junto com ele? É, a gente tem visto é, isso no, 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 no futebol americano, né? O masculino aí, aí do vilers puxando um, um, não, e, um time feminino. Não, não, né? E aí. É, é. Nós temos foi bom ser falar do futebol americano nos dando alegria, mas infelizmente não é um esporte de massa, né? Sim. Popular, mas que o único que está dando alegria e nós tínhamos a natação. A natação. Natação. Muitos anos a natação de São José do Rio Preto tinha ou a natação ou nadador de Rio Preto no, no pódio das competições internacionais meu filho era um deles, ah, então nós não tem mais nada disso, cara. Rio Preto não tem mais nada, mais nada, mais nada. Ah, tem movimenta o futebol é, recreativo, é, movimento futebol de ocupação para as crianças terem uma ocupação, despertar para, para a prática do exercício esportivo, exercício físico, mas e, e aquilo que serviria de espelho para essa geração, para que esses jovens se empenhassem. Né? Então, nós não temos isso. O Rio Preto está muito carente de esportes, esportes competitivos, coletivos ou individuais, para que o jovem desperte interesse para a prática e evolução para chegar no estágio mas, de mas competitividade. Conhece, conhecendo o futebol como você conhece. Você consegue ver uma luz no fim do túnel disso aí, cara? Existe, né? Desde que esse pessoal que estava lá saia, mas um, o italiano não larga, o Zé Eduardo também não larga, então não, vai morrer. Eles podem até ficar bem, porque dirigente de clube, nenhum dirigente de clube fica mal. Né? O único que ficou mal foi o Birigui, mas nenhum dirigente de clube fica mal. Tomara que eles, pelo menos, se satisfaçam no momento que ficarem satisfeitos com o que conseguirem. Larguem para que venha aí uma geração com vontade, com ideia, com outro pensamento, que consiga, com o respaldo dos empresários sérios que nós temos e bem-sucedidos, uh, um retorno uh, para que Rio Preto volte a ocupar um espaço, que vai ser difícil. Uh, trazer esse, esse esse torcedor que é. desvirtuou para Novo Horizonte ou desvirtuou Tua para só, é, né? É porque tá, criando, tá se criando uma paixão, de... né? Pô, você vê agora, olha só o, o orgulho que o, o, o morador de Novo Horizonte vai. O líder da série B do Campeonato Brasileiro, quem Novo Horizonte? Meu time, pô! É. Então, imagina. O lugar onde o Palmeiras já teve não, várias como vezes. Como o torcedor do América teve orgulho Sim. de dizer na Taça de Prata era a Taça de Prata os clássicos que a gente fomos, nós fomos assistir no Mário Alves Mendonça Sim. Tá? Então Vê aqueles estádios é, cheios do jeito que sol, viu? pô, Quantos torcedores de Rio Preto que eram do América ou do Rio Preto de Rio Preto que não compram um carnê do Mirassol e vão lá todas as rodadas assistir. Compra todas, já, já todas não as. Não compram os... do Rio Preto e não compram do América. Compram. Por quê? Porque. Não tem credibilidade. Ah, não querem agora nessa ajudar vi... a continuarem enterrando o América. Agora, nessa visão geral que você falou Ou do Rio Esporte. Preto. Você falou uma visão geral do esporte. Quanto por cento aí é, é, é falta do poder público aí, que ao longo dos anos também não apoiou é, é, ou não, não incentivou? É, o poder público tem as coisas para fazer aqui, que tem segurança, educação e saúde. Isso tinha, é a prioridade. Que, tinha que ser. O Rio Preto, São José do Rio Preto, poderia estar, se não no, dos primeiros, no primeiro, pelo menos entre os primeiros colocados nesses três itens, que é o que o, o, o poder público tem que proporcionar para a população agora o, re, o que ele pode fazer é dar condições para que a população pratique o esporte o esporte como recreação e criando interesse para a competição eu cheguei a fazer parte das da Secretaria de Esportes, na administração Manuel Antunes, e eu falava para o Manuel Antunes, que o é prefeito, oh, coloca uma piscina em cada centro esportivo, tem que ter uma piscina, vai praticar piscina pra primeiro para preservação da saúde e tomando gosto para a prática esportiva. Ah, o meu, meu, meu filho mais velho, que é campeão internacional, e está nos Estados Unidos até hoje, graças à natação que ele foi para lá. E tem aquele anel lá, o Big Ben. Ele tem aquele anel de campeão nacional, que tem o um nome no ginásio. De natação do clube, que no, na, na universidade, na, clube não, na universidade, todas as competições esportivas, os eventos esportivos, ele recebe lá o convite para ver se vai participar, para reservar assento para ele no ginásio, com o nome dele, dos convidados dele. Isso é uma coisa maravilhosa, mas tudo isso foi, foi conquistado graças à natação que ele foi fazer por, por do, prevenção de doença. Entendi. Lá atrás. Lá atrás. Ah, então vai fazer natação. Começou a fazer natação, tomou gosto e virou atleta que virou internacional. E nós temos aí na periferia atletismo, nós temos um, um, um estádio de atletismo maravilhoso. E cadê nossos atletas? Não, você falou aí de, você falou do vôlei. O vôlei é um dos, dos esportes que mais movimenta público depois Sim. do futebol, lógico, é, no Brasil. É, você vê aí cidades como Uberlândia. E, e que hoje tem o Praia Clube lá, é um, é um, se não o primeiro é o segundo em todos os campeonatos. É, e uma, o Berlândio é uma cidade muito parecida com o Rio Preto, né? Com, com condições, é, ou seja, se, se isso foi possível de fazer em Uberlândia, é. nós teremos total condição de Sim. fazer aqui também. Ele falou do então, atletismo, nós temos um episódio aqui com o Duda, bicampeão mundial, Rio outdoor, pretense, né? E ele hoje fala só de Rio Preto. E ele falou isso aí que você tá falando. É, nós temos lá um ginásio, um ginásio, um estádio, um estádio maravilhoso, pista nova, reformado, iluminação, mas cadê nossos atletas? Cadê Tem nossos que tá atletas boné. que é, é, no, no, num estágio, num nível mais elevado para servir de inspiração para os garotos praticarem atletismo hum. né? tem muitas modalidades né? Aí é... ah, é? formar uma equipe aqui Sim. por exemplo de, de, de revezamento no atletismo, não, não, não consegue formar acho que nem de revezamento na natação, a natação hoje ainda fica girando em torno da abnegação do, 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 do Helena ah, Pessoal aqui. Do, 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 o, o sócio dele, né? Hum, fugiu o nome. O Helena e o Elinho. O Helena e o Elinho. Tá... Tênis, tênis e... também, Rio Preto é referência em tênis também. É isso que você falou. E começar lá de baixo, porque faz todo bem para essa criança, para esse cidadão, vai ajudar e na, na ponta vai gerar isso. Aí chega na época de Olimpíada, aí lembra, né? E aí aparece os atletas lá e querem cobrar. É, é, é que eles é? sejam a referência ó, e muitos, na hora do desabafo, é. falam que nós com tivemos muita dificuldade. Judô, judô, tivemos karatê, karatecas internacionais, judô. Tudo. Deixa eu passar aqui no. Oh, o Alexandre Apolo tá aqui, grande ah, querido Godoy Paulo, esse é o meu mestre. Tá lá na, na terra da Mulher de Areia. Lá. Eita, <laughs> nós. O Lito, o, Lee tá aqui, o Lee Souza, a foto tá aqui. Pergunta pra ele: depois que criaram <laughs> o VAR, ah, o Corinthians opa. não ganhou mais nada. Ah, é palmeirense, tá falando? Né, depois zoando. que veio o VAR, o Corinthians não ganhou mais nada, tá falando? Ah, mas coincidiu também de montar um time ruim pra cá. É. <laughs> o teu amigo Luchem pegou uma bucha que eu vou falar pra você. É, mas ele teve coragem. Eu achava que era o único que teria coragem de pegar, de viu, pegar essa porque bucha. ele precisava. Também. Ele precisava. De... E, e imagina a hora que ele. Se ele conseguia arrumar. E, o, e a diretoria conseguir investir, ele Sim. conseguir arrumar. Eu fico imaginando como é hoje para os técnicos brasileiros ah. enfrentarem o Abel. Você imagina o Dorival, né, com esse Sim. momento aí de ter o nome lembrado ou sugerido é, para a seleção brasileira, ganhado do Abel. Você imagina agora, vem a Copa, a Copa, do, Brasil, Copa né? do Brasil se ele conseguir eliminar o Abel. Você imagina. E, e, do lado de fora é, é um duelo muito maior do que entre os jogadores lá dentro, Sim. cara, pela premiação. Você imagina o que é, como é o tamanho da satisfação de um técnico brasileiro conseguir vencer Ganhados, o Abel. Cara. Sim sabe e, e, ó, e não é fácil porque o trabalho do cara Sim. é muito bem feito mas é um complemento de um conjunto né administrativo mas contigo contigo ele tomaria ó, tanto cartão amarelo ó, e vermelho não, não contigo ele, não né? não o cara o cara respeita é o jeito dele o cara respeita não é o jeito dele não ele, comigo ele mudaria o comportamento ele não faria o que faz porque ele sabe que seria expulso eu expulsei Tele Santana duas vezes. Você não fez isso, Godoy? Não. Inclusive, uma <laughs> vez o presidente da federal falou: não vai expulsar o Veinho. Eu falei, a chance que ele me der, eu meto ele para fora, presidente. Eu Você quer manter aí. eu no jogo, manter, mas não deu outra, fora! Pô. Acabou, cara. Tinha um, tinha um técnico assim que você falava: Meu, esse cara me tira do sério, eu não consigo não, olhar. Ninguém me tirava do sério. O Levi Cooper, expulsou Os caras falavam, que é o técnico que você vai expulsou? Levi Culpe, cara. Hum. Eu expulsei, o Levi, eu acho que cinco, cinco vezes. Quanto time que ele dirigiu, ele foi expulso, porra. Abel Abel só faz aquilo que permitem. Ah, tá. Só faz o que permitem. Ele só fala o que permitem. Ele é muito inteligente e ainda leu o livro do Tele Santana. Então, ele já saberia que fala: Puta, tá com esse cara aqui hum, eu não vou tem fazer que segurar, Tem que se segurar, tem que segurar. Se eu, eu me sabe. ferro, entendeu? Então, eu nunca tive problema com medalhão, não. Os caras estão falando alguma coisa de Júnior Baiano ali, se você é, quer falar sobre você, isso. <laughs> se você ia tomar uma cervejinha <laughs> com o Júnior Baiano. O Júnior <laughs> Baiano falou: é, Para quem iria. não lembra desse episódio, o Júnior Baiano falou que você estava alterado eu iria, no, no eu iria, na arbitragem. Eu iria e levaria a mãe dele também. <laughs> Fernando Redigola, é. é pra ser a garçonete. O Israel Macedo tá perguntando, é sério essa pergunta. Vamos entrar num tema polêmico. Você já teve alguma proposta de algum time grande na época pra ajudar a ganhar os três pontos? Não, nem grande, nem pequeno. Como é que você tá vendo esses escândalos aí da... da, da das os caras apostam cara pra lateral, a escanteio. Ux, e tal. Aí é a coincidência... A coincidência, você desconfia e acontece, é, vira verdade, né? Entendi. Desconfiou, aconteceu, virou verdade. Agora, o que o jogador fazia para satisfazer o interesse dele, jogador, de graça? Sim. Por interesse dele querer participar de uma festa, de uma viagem e tal. Tomava o cartão amarelo, administrava os cartões pra folgar quando interessava a ele. É Gomes do Palmeiras. Vai. Continua. Segundo, o que o jogador fazia para satisfazer a vontade e o interesse do técnico, do técnico, da comissão técnica? Hum. Ó, você precisa tomar o cartão aqui para cumprir contra esse, porque eu preciso de você Sim. zerado lá na Sem, outra sem gancho lá na. Entendi. Tudo, tudo intencional tudo na cabeça dele tudo intencional correto provocou uma situação de suspensão intencional intencional perfeito premeditada explicitamente certo o que alguns jogadores aceitaram fazer para derrubar técnico hum. o que alguns técnicos aceitaram fazer para que determinados jogadores saísse daquele clube. Uhum. Até hoje acontece. Até hoje acontece. Nesse momento que está tendo os descansos, só falando de jogador aí envolvido com o coisa. Então, eu vejo aquilo que o jogador fez a vida inteira para satisfazer técnico e diretor, ele resolveu fazer para ganhar dinheiro para ele. 50 mil, 30 mil, 100 mil, 100 que fez que se com essa intenção. Que para ele, ele tomou quantos na vida cartões atendendo pedidos? Entendi. Que moral tem um diretor para mandar um jogador embora se, ele, se já... ele já esteve envolvido com compra de resultado de jogo, com compra de arbitragem? E foi condenado pela Justiça Desportiva. Que moral tem um, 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 um dirigente desse para mandar embora? Um jogador que fez isso ou é suspeito de ter feito isso? Oh, então, outra coisa: competições em que há eliminação em dois jogos. Sim, mata-mata. Quem garante que um determinado clube com um time forte? O primeiro jogo para um adversário fraco. Eles, jogadores, podem se reunir e falar: ah, vamos fazer a aposta que nós vamos perder de tanto aqui, porque no segundo jogo a gente arrebenta esses caras. Hum, meu Deus do céu. Quem garante? Nós já tivemos resultados surpreendentes na Copa do Brasil Sim. para não ir muito longe. Mas coincidiu. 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 Coincidência. Ninguém vai saber se os jogadores apostaram. E, e se apostaram que no segundo jogo eles ganhariam de tanto. Sim, exatamente. Que conseguiriam tomar tantos gols do adversário fraco. Quem garante Entendi. que não? Quem garante que não? O próprio funcionamento das apostas favorece o esse jogador, tipo de coisa, né? Ó, Porque o jogador. As os odds ficam baixas, né? Os jogadores então... não perdem pra cair o técnico? Sim. Que de repente muda o técnico e aqueles mesmos jogadores <laughs> é, melhoram. Milagre. Bom, então a sacanagem tá aí, aí, sendo usada e manipulada pelo técnico, pelo dirigente e pelos próprios jogadores de acordo com os seus interesses. De acordo com os seus interesses. Entendi. E agora... Esse é só é mais, mais um capítulo. Um, é mais uma opção de ganhar dinheiro para quem fez isso a vida inteira de graça. Vou ganhar uma graninha aqui, a pô. Dife... Não vai. vai Entendi. Dife... Não vai Pelo que eu tô entendendo, a diferença é que agora encontraram as mensagens do, de uma galera que tava gravaram, organizando aí. Gravaram, mas quantos tem aí que não tá gravado? Não tá né? gravado e fica. Gente, é nada mais, nada menos que Oscar Roberto <laughs> Godoy falando será. Né? Vai saber. Vai não, saber. mas aí entra esse detalhe. Pô, coincidiu? Eu desconfiei. Coincidiu? Ah. Tá é. lá. Certo? E, se, você, quando você arbitrava ainda, você ainda não tinha o VAR à sua disposição. Aqui a gente tem uma pergunta o pessoal falando aí sobre o VAR se teria ajudado você naquela Copa do Brasil entre Grêmio e Ceará. Mas eu já queria emendar também. Ah, como é que você claro vê essa evolução? Que ajudaria não só naquele lance lá que até agora não existe imagem. Não existe imagem. Tem gente que acha que eu errei sem ter visto a imagem, porque ouviu Fulano falar, né? O Milton Neves principalmente fez uma baita de uma campanha defendendo que foi pênalti, foi pênalti para ganhar o título de cidadão do Ceará, cidadão de Fortaleza. Foi para é. isso, ele... isso que ele bate na. Porque eu, o domingo eu conversei com ele no programa dele pelo, do rádio. Falei... Como que você sustenta um ponto de vista sem ter imagem. base? Você se baseia em quê? Entendi. Não tem imagem. O que você viu? Ninguém viu. O único que viu sem imagem fui eu. Sim. O quem, único quem que viu. Tava lá? Sem quem imagem tava lá? foi eu. O resto viu tudo por imagem. Eu que vi. Aí tem os jogadores envolvidos que. São não parte, viram. Mas são não parte mas não também, viram né? como eu vi, porque eles estão num outro ângulo e participando da jogada. Então o único que viu daquele jeito para analisar e decidir que não foi, foi eu. Agora, tem tecnologia, tem recurso eletrônico para falar: olha aqui, olha só. Olha o que, que aconteceu. Por que, que você não marcou isso ou por que, que você marcou isso? Entendi. Não existe. Então, se não existe, como que eu... alguém fica afirmando que eu errei, embasado em quê? Se eu ver, eu ver, e falar. Se surgiu uma imagem. Ah, eu tenho a imagem, mostra a imagem, porque fizeram greve e a emissora que era, tinha o direito de transmissão foi lá e transmitiu com uma câmera só, aquela no alto, no centro do gramado. Então não tem imagem lá da linha de fundo, não tem imagem dar uma condição da gente discutir. E aí eu falo, puta, fiz merda, errei. Ou cara, não errei, vendo aqui do jeito que eu vi lá e vendo aqui, mantenho a minha posição, a minha interpretação. E, e tem algum caso, caso que, que você, e tem algum caso que vou... você fala assim, que ficou emblemático assim para você pessoalmente, talvez não na mídia, mas que você arbitrou lá, você fez você marcou uma falta, fez alguma coisa, e aí depois você chegou em casa e falou, meu em Deus, o que cara, que eu as fiz? As merdas que você faz, você fica sabendo que que eu... na hora, na porque hora. o cara da televisão falava, o repórter falava pro, pro banco de reserva. O então você já, já, tinha um falava, bar, já tinha um var, já tinha um var ali. Já tinha. A hora que veio o, o celular, então, o cara que tá ouvindo a transmissão, liga, fala pro, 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 pro auxiliar do técnico, pro técnico, na hora já grita, oh, a televisão mostrou que você errou. <laughs> A hum. televisão mostrou que você errou. Tá todo mundo falando que você Porra, errou. Eu, eu tava fazendo um jogo no, no Rio Grande do Sul, Grêmio, Botafogo do Rio de Janeiro, o Carlos Alberto Torres era técnico do Botafogo. E um, eu acho que era o Tino Marx ou o um Tomé, que era que o repórter na, da Globo, que tava do lado do Botafogo. Pô, tudo que eu pitava contra o Botafogo, o filho da mãe do Carlos Alberto gritava: Ah, a televisão falou que você errou. Hum. Porra, parei o jogo, fui lá. Falei pra ele: a próxima vez que você falar que é. Que eu errei, porque a televisão falou, você vai ser expulso. Você estará expulso. E fui no repórter da Globo e falei, e você também? Hum, você também pode. Vai ele, porque falou que eu errei. E vai você, porque você falou para ele que eu errei. Então vai expulso. Você não pode me tirar daqui, eu sou da Globo. Eu falei, cara, eu quero que eu sei a Globo, que se explodam, cara. Aqui mando eu. Se, você, se ele gritar de novo que eu errei, mesmo que eu tiver errado, <laughs> eu te expulso. Tá expulso ele e você. Resolvido o problema? Acabou, Acabou. pô. Eu não, não gritou mais. Godoy, conta. A, a, é, eu vou ver na televisão. Eu falei, tá bom. Depois vai, Depois, vai, depois. Vai, tá depois. Vai, depois. Aproveita e ah. Conta pra mim como é ah. no um intervalo. Quando o juiz sai ali junto com os bandeiros, como que é lá dentro a conversa lá, uma resenha, pressão, talvez um primeiro tempo desse aí que ficou um lance aí. como que é o clima se, lá? Não, se teve algum lance de discussão, de confusão, se, por, que, aí, o que, que foi que você viu? O que foi que você fez? O que, que foi, por que, que não foi isso, por que, que foi aquilo? Por que, que gerou? Por que, que a tua interpretação gerou aquela discussão? Sim. Ou aquela reação? Então tem uma Me conversa explica. ali, tem um bate-papo ali. Explica agora quando já viu que foi merda mesmo. Você fez merda, né? Fiz então esquece para não fazer no segundo tempo. Né? Faz uma merda só. Só faz a do primeiro. <laughs> Vamos bola para frente. Vai ter merda para caramba. depois não vai conseguir entrar no vestiário porque tá é uma fedido, pressão. Né? Eu creio que é uma pressão em cima do cara violenta. O estádio ah, lotado mas, pô, você, você já sabe que você vai ter isso. Você já começa tendo isso. Já sabe? começa. Isso não vai mudar o, o, o teu, teu perfil. Você sai sabendo que você vai enfrentar aquilo ou não. sim Se enfrentar, cara, pô, vamos fazer com que a revolta seja a menor possível. Sim. Agora, a questão vamos do diminuir. VAR ali. Vamos controlar os danos. A questão ah. do VAR. Ano passado, o VAR estava atrapalhando, no meu não, sentido. O VAR nunca atrapalhou. Ah, o que atrapalha é a covardia e a omissão. Falta de personalidade do árbitro de campo, porra. Então, mas... O cara não conseguia usar o VAR, e até hoje não consegue usar o VAR corretamente ainda, e também não apita corretamente. Porra, ele conseguiu errar dos dois jeitos, quer dizer, Ele desaprendeu a apitar e não aprendeu a usar o VAR. Puta que pariu. Pra que então? Mas porque ele escovardou? Porque ele tá dependendo do VAR agora? Não, ele não quer assumir a porra da responsabilidade, cacete. Acerta ou erra, mas assume, porra. Aí fica jogando pro outro, ele fica dividindo a responsabilidade. Ah, não fui eu que errei, foi o cara do VAR. Entendi. Mas, porra, mas quem apita é você, cacete. Vai lá e olha e toma decisão, caramba. Interpretação é do juiz do campo. Oh, toma decisão, cara. Poxa. Você, toma decisão. Certo ou errado, você assume, porra. Aí fica, igual eu vi lá na Fluminense e Flamengo lá, lá. O Gabriel pisou na perna do jogador. O árbitro lá no campo. Era, não é porque é mulher, mas era uma mulher no VAR. Olha, não foi intencional, não foi explícito de tal. Ah, então tá bom, nada. Porra, cara, vai você lá. Quem viu o que aconteceu foi você. Vai lá e olha no VAR, viu? E volta e fala: Não, não foi nada. Mas você decide. O que, que aconteceu? Ficaram botando a culpa na moça, porra, do VAR. Ah, a moça do VAR que errou. Ela errou cacete. Quem errou foi o porra do covarde do campo, cara. que não foi lá ver. Que que ficou, tomou só a decisão. No, ficou só no ouvidinho. Aí ah, o VAR errou. O VAR não errou porra nenhuma. Quem errou foi o covarde do campo. Faltou cacete. personalidade. Vai lá e vê. E decide, porra. Aí joga a culpa na. A moça do VAR se ferrou. Quem ferrou? Tinha que, que se ferrar, era o cara do campo, porra. Covarde pra caramba. Esse negócio de VAR. O VAR tá lá pra te ajudar Sim. a não errar. O cara foi, expulsou porque o cara ah, achou que bateu na cara, o braço bateu na cara. Porra, o VAR tá mostrando que não bateu, cacete. Como é que você mantém a decisão equivocada e errada? Entendi. Palmeiras e Fortaleza. Porque como é que dá pênalti, cacete? Se a falta foi do Rony no zagueiro. Se tem falta, é do Rony no zagueiro. Aí o cara consegue marcar o pênalti. E o porra do VAR não vai consertar, cacete? Aí só metiu também. Pô, o que você que deu? Pênalti, pô. Vem olhar essa merda da imagem aqui pra você ver onde que foi pênalti, da tua mãe, porra! Olha aqui, cacete. Godói agora pra comissão de arbitragem. Não, cara... Nós queremos Godói. Porque... Ah, por que não, Godóy? Que... Ah, eles não me aceitam. Que ele vê pra não, se... não, eles não te aceitam. Eu tô conversando por quê? isso com o árbitro, né? Vem aqui olhar o covarde do cacete. Toma a decisão você aqui, porra. Godói pra treinamento dos hábitos, então. Não, eles não me chamam nem pra fazer palestra. E? Se eu fizer palestra... Fiz uma vez só. Fui, fiz uma vez, fui na escola, eu falei... Os caras fez abertura, um puta discurso bonito pra cacete a hora que eu fui falar, falei, ah, mentira, tudo isso que eles falaram aí é mentira. Godói. <laughs> mas o senhor falou da comissão eu na nunca tua época. Me chamaram. E por quê? Você falou lá da tua época, da, da, da escolha na comissão, já tinha uma política ali. E hoje em dia tem essa pressão da mídia, os caras também não é covarde, não Ah, mas pressão da mídia sempre teve. Pressão da mídia hoje é, é, aumentou o tribunal do júri popular é. da internet, né? sim então hoje cara, direito tem mais ah, especialistas se falar hoje. mal do meu time eu vou fazer uma campanha contra você ah se falar mal do meu treinador eu vou fazer uma campanha contra você ah vou pedir o, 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 a tua cabeça como já aconteceu oh, ah, se falar mal de, de de fulano eu vou pedir para não deixar trabalhar oh, é tribunal do júri popular uh, da rede social Entendi. Ah, aumentou isso, cara. Agora, quem tá na atividade que tiver, inclusive você aí, se você ficar fazendo merda no nosso programa, os caras dos internautas vão começar a escrever lá, pô. É, é lá, eu ó, tenho que ficar segurando cara, aqui. Segura aí, segura ah, aí, aí. Agora ah, que ele cresceu, deixa o homem vir, pai. o rabo aí, Rafael, porra. É <laughs> isso, pô, o, o problema é esse. Mas só vai ficar sabendo quem lê. Quem lê, quem ouviu. Quem não lê, não ouvir Tá pendurado, Fica viu? O próximo, mais um pendurado, tá fora. De uma, fora mas viu? é igual o Fernando tá falando que futebol é Fórmula 1. As tecnologias e mídia fizeram perder a magia do esporte. É um torcedor falando. Ah, não, não, cara, não, é, cara, esse é, saborzismo. É um mas é. aí é pro gosto de cada um. É, é isso. Por exemplo, a minha, eu tenho 68 anos de idade. A minha geração Legal. odeia tecnologia. Entendi. Né? Tanto é que eu. Se eu for no restaurante, o cara falar para mim que o cardápio é na porra do, da, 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 <laughs> do celular, da, daquele quadradinho lá, eu vou embora, cacete. Entendi. Ó, oh, eu quero o cardápio de ler na mão. Aqui? Certo. É... Então, é, agora, tem gente que se chegar lá, você dá o cardápio para ele de, de... de físico, ele vai falar: oh, não quero, oh, que, que antiquado. É. Cadê o QR Code, porra? Entendi. Entendeu? Agora, a minha geração é essa. Eu ainda prefiro me comunicar através do sinal de fumaça. Certo? Eu não tenho pix. Ó, o cara so, vai so passar ali. um pix, vai passar pix na casa do cacete. Cara. Produção tá chamando aqui. Peraí, você não gosta de pix? Não, eu não tenho essa porra, não. Você é me, me sequestrar aí, vai fazer o vai fazer um pix com a tua mãe, cara. Porra, não tem essa porra, não. Entendeu? O cara deposita Deus. lá. Cartão né? vermelho pro Pix. É, ah, ah, deposita lá. Mas já tem gente que, porra, só, só paga com, com Pix. Fix. Dá um peido Pix. Porra. Ó, a produção Fala, tá chamando eu só queria dizer que quando. Pra mim, a tecnologia fez o futebol ficar muito melhor. Porque Olá, quando eu, assi, eu assistia o jogo pelo meu pai, pela uma TV de, de caixa ainda, né? Sim. E eu não entendia nada. Para é. mim não tinha graça ver aquele jogo de, daquele, da, da câmera daquela maneira. Mas hoje em dia eu acompanho o jogo porque tá muito melhor. Tem mais um, tem. Como é que se fala? Poder ver melhor o que você tá vendo. Ah, e outra, você tá assistindo o jogo no estádio. Com a imagem e a realidade, a verdade, na palma, na né? palma da mão. Sim. Então você sabe que o gol foi irregular, você sabe que o gol foi. É, ou teve impedimento, ou foi com a mão, foi isso e aquilo. Quem está com o celular está sabendo. Sim. Né? E está participando daquela farsa, né? que vai acabar valendo. Aí o que, que fizeram? Deram aos integrantes do jogo o mesmo recurso. De Sim, quem tá assistindo o tá jogo com... Não, de quem tá no estádio Acho com o que... celular na Sim. mão, porra. Aí o cara consegue pegar, porra, do, do recurso tecnológico que tá lá yeah. e enfiar no <laughs> toba, porra. Olha aí, vocês ouviram a, Godoy, vai a voz da Júlia, estagiária aqui, viu? Um dia. Ah, aqui ah, tá pode gente, ser que, que acabe, legal. pode ser que acabe. No vôlei já tá acabando ah, as bandeirinhas. Pode viu? Ser que acabe. O árbitro de linha já não tem mais. É, porque então, mas a tecnologia substituiu. É. Né? Na, na porra do, do, do futebol tem o um raio do impedimento. Essa é participou, não participou? Tá, não tá e tal. Mas a tecnologia já ajudou bastante a linha. A Sim. linha posicionar agora, agora então a linha tá lá mesmo assim tem o... aí tá eu... uma molécula para frente não, <laughs> mas mesmo ainda ainda tem aquele capa eu não sei se frisaram na posição correta, correta outro é. dia deram um impedimento de do, do Rony se eu não me engano né? do Palmeiras sim contra quem que foi deram um impedimento do Rony eu... todo mundo discordou da tecnologia então por que a tecnologia sim. cacete Discordada da tecnologia Deus, não, a tecnologia tá errada, tá. pô. Eu o tenho brasileiro o olho não... é mais preciso oh, que o Brasil, agora você imagina. Mas você cara. viu o que eles vão fazer na Inglaterra? Eles iam aumentar a linha pra que saísse mais gol. Porque ah, se ele diminuísse não, a linha. Já, já, ó, é, isso é lá já já na Inglaterra. Resolveram, já resolveram. E aí? Já resolveram. Ah. Já resolveram. Na mesma linha, legal. Pô, favorece o gol. Mesma linha é legal. Antes, da mesma linha, impedimento. Agora, na mesma linha, legal. Já resolveram. Entendeu? Não precisa aumentar. Só colocar. Tá na mesma linha, tá parte da linha, tá... Tá ereto hoje? Sim. Aí tá impedido, não tá, porra? É, futebol feminino tem o um seio grande, tá impedido, não tá, porra? Tá, <laughs> caramba! Pô, você não gostava de ser bandeirinha, você acha que nessa, não, de hoje eu você não ia. Não gostava, não. Eu odeio! É diferente de gostar. Você eu, ia gostar não de não ser árbitro de, de, de Eu odeio! De bar... Não, não. Também não ia gostar, não. Não, porra, eu ia sofrer pra caramba vai, com um árbitro bunda mole. Sim. E eu já ia atrapalhar o cara, né? Porque o cara ia falar, puta, quem tá lá é o Godoy, cacete. Você ia mandar e quem uns. Tá Porque eu já ia falar, ó, oh, apita essa porra direita aí. Não fica dependendo de, de mim, não, cara. Tenha coragem de decidir. Sabe por quê? Você apita e vai lá olhar. Sim. Errou? Conserta. Acertou? Mantém. O cara Mantém. te manda o áudio no lance fala assim, e aí? Foi o quê? nem vai lá olhar. Você manda o que pra ele? Vem olhar filho da puta. <laughs> A decisão é tua, vem olhar cacete. É isso aí, tá faltando o árbitro raiz, então, não, não, não vai ter mais, né? Não, não vai, vai ter, ter mais. mais, não vai ter mais. Tem algum vai hoje ter mais, aí que é, ter... tem algum hoje assim que você poderia falar, ó, oh, esse aí pelo menos viu meus vídeos, tá seguindo minha não, linha. Não, ninguém, Nenhum, ninguém, ninguém, ninguém. ninguém. O, o daronco o, nada, o daronco. ah, esse já passou. O cavalo, o cavalo, é, eles dizem cavalo encilhado, né? Ah. Cavalo arriado. o gaúcho fala encilhado. Já passou também, esse já passou, já faz parte do passado, arbitragem do passado. Uh, a esperança era uh, nossa aqui era o Klaus, né? Klaus. Mas você vê ontem deu pô, ruim. Ele tá, ele, tá, ele tá, administrando mais do que apitando. Administrando os interesses dele ou do jogo mais do que a Pitana. Mais do que a Pitana. Isso aí, isso aí você acha que é a federação que vai moldando o cara desse jeito aí? É, também, né? Também, porque faz o que fez na rodada seguinte tá escalado. Faz o que fez na rodada seguinte tá escalado. Faz o que fez, na rodada seguinte tá escalado. Serve de exemplo para os outros. Falando, tá vendo? Ó, tem que ser do jeito daquele cara lá, ó. Você viu? A merda que ele fez tá escalada, então. Tem que ser daquele jeito. Tá vendo o Godoy lá meio nervoso? Não escalaram. Aí o cara vai vai isso. Botar o Godoy isso. de bandeirinha lá. Tô falando, se tivesse um Godoy hoje, <laughs> talvez os caras iam querer segurar. Não, se tivesse um cara como eu, não apitaria. Não apitaria? Ah, não, o cara pra elogiar põe a mão na boca. O cara coloca a mão na boca pra me elogiar, eu expulso, porra. É verdade. Eles, mas você não tem é pra leitura. elogiar porque você põe a mão na boca, cacete. Não, não tem leitura lá, Pô, eu tô te elogiando. Eu elogiando o escambau. Quem tá lá tá com a mão na boca e tá me xingando fora, caramba. Entendi. Eu não ia pôr a mão na boca nunca pra falar com o cara. Você já ia mandar. Ah, vai sair lá. Vai se fuder. Agora, você falou de. Nós falamos de vários esportes, mas nenhum. Dá tanta conversa como o futebol. Tanto que tem as, os Porque programas. A única, a única modalidade esportiva que todo mundo acha que entende. Todo mundo acha que entende de regra, cara. De futebol. Regra e tática. Você tática. pode ver, o técnico burro. Sim. É, os caras... O time é contato, 190 o cara cara milhões de de cara paga milhão pro cara ser hum. o técnico e vai lá um oreiudo da arquibancada. Orei, bu, técnico... Não, não foi só o Neto que xingou o é, Tite. Fazer isso, fazer aquilo... Por que dar... que deixou é. o Neymar pra bater por um? Não outro, foi só né? o Neto que xingou o Tite de burro. <laughs> Teve mais pessoas que chamaram. Agora, isso também gera os programas e a audiência que tem você participou de N, N programas, tá com o programa I.O. agora. Ah, falando me ressuscitou, cara, porque o que ficaram pedindo diante da minha opinião, né? Todo mundo dispensou os comentaristas de arbitragem. Sim. Aí ficaram indo pelo VAR. Aí o VAR erra pra cacete. <laughs> Chama de volta. Aí aí. Os narradores e os comentaristas me embarcam, né? Aí eles têm que ficar passando mensagem pros ex-árbitros ou, ou os ex-comentaristas. O que que eu falo aqui? Fala isso e isso. isso pô, tá errado, né? mas eu tô voltei aí para mídia, tô na Band Paulista aqui fazendo os donos da bola de sábado das 11 ao meio-dia ou quando tem corrida alterna para mais cedo ou mais tarde com o Fabiano Leamas lá um projeto muito legal bacana de sábado a gente abrangendo de Taquaritinga até Presidente Prudente Marília Dracena Duartina é, é, Bauru lins e vai por aí afora, muito legal. E tô lá com a minha loja de vendendo o chopp Ecobir, ali na Avenida Artur Nonato 3145. Eu queria eu ah. queria inclusive falar um pouco desse teu lado empreendedor aí, como ah, é que isso, isso daí Como foi... é que isso começou? Ah, eu queria beber mais barato. <laughs> queria pegar porra, direto da fonte, ficar dando lucro para os outros. Porra, vou beber o meu, eu vou beber comigo. Ah, mas foi um projeto interessante que estava expandindo, a marca estava expandindo a rede para o interior e eu tive em contato com eles, experimentei o produto, produto muito bom. Falei, pô, eu vou. Como faz para levar para São José do Rio Preto? Ah, vamos providenciar. Aí, junto com os meus filhos, o Osmar e o Oscar, fiz, montamos, estamos aí já no oitavo ano. E está uma aceitação muito boa, o produto, muito, muita qualidade, muita qualidade. Eu levei, inclusive, o, o Candinho, fundador da nossa gloriosa Conebel, Candinho para experimentar. Isso há oito anos atrás, né? Levei o Candinho para experimentar lá, o Candinho falou, o Godoy... Me serve o copo, a tulipa, só de creme. Só de creme. É, tem gente que quer beber chope sem colarinho, né? Devia cortar o pescoço ou a língua do cara. Ah, aí ele servia de creme, ele tomou falou, oh Godoy, me lembra o chopp Antártica do barril de madeira. Barril de madeira. Você, também, você, você não lembra disso também, né? Barril não, de não, madeira, peguei, não peguei. Barril de madeira, bomba-ar, ar, é, furar e tal. Vocês tem que entrar no vendia, google Vendia aí. comercialmente assim. É, para gelar, pra gelar você, tinha, você tinha que colocar uma bacia, um tambor com gelo e, e palha de arroz para conservar o gelo e o barril dentro daquilo ali. Aí você bebia o chope gelado, porque não tinha chopeira. Aí depois veio a chopeira a gelo. Mas... E você estava falando um pouco antes aqui em Off da tua, da tua paixão pela estrada também, né? Ah, eu adoro viajar. Até hoje, eu que, quando posso, eu mesmo vou com o meu 15, 13 na estrada buscar o um produto lá em Socorro, que é a fábrica é lá. Eu vou buscar, eu gosto. Eu gosto de viajar, ainda é o que me satisfaz mais nessa idade. Nessa idade não tem muita coisa, não. Olha, sabe uma das perguntas que mais me fizeram? Mas ele é, ele é daqui de Rio Preto? Ele mora aqui em Rio Preto? Muita nascido. Gente... Nascido, criado e endividado em Rio Preto. <laughs> muita gente aparece lá e tira foto. Como que ah, é? Não? É, porque ser um cara público, a minha vida muito exposta, principalmente por ser árbitro, né? Isso. Aí tem aquele detalhe que eu sempre estou conversando com os caras lá, oh, você prejudicou meu time. Eu falo, oh, deixa eu falar uma coisa para você. Duas coisas o torcedor de futebol não esquece. Torcedor ou torcedora. Coisas. O amante do futebol não esquece. Uma, erro de juiz. Hum. Segundo, chifre. Ainda bem que você está lembrando só do erro do juiz. <laughs> então ainda está bem. <laughs> Yeah. E, e, e como, e como chefe, você é igual o, o árbitro? Ah, não sou muito legal, não. <laughs> muito a, cara, galera, cara. a galera passa apurado lá. Ah, ah, Nervoso é que é dose, né? Você tem que controlar as coisas, tem que falar no momento certo. Nós estamos com, com uma geração muito melindrosa, cara. Você tem que escolher o um momento para falar, as palavras para falar. É, tem uma indústria de indenização aí, não só no futebol, porque Sim. no futebol tem a indústria de indenização do caramba, né? mas agora a gente vê o comportamento social, pô, tudo que, tudo que a pessoa não concorda, acha que a tua opinião já é um preconceituosa, discriminatória ou discriminativa. Sim. Ah, porra, sabe? Tem que respeitar. Uh, a idade da gente, o comportamento, aquilo, aquelas coisas que lá atrás uh, uh, eram normais e que a gente está tendo dificuldade para vir evoluindo e aceitando e, e controlando e tal. Tem coisas que a gente se manifesta mais para provocar do que para afirmar com convicção. Cara. Então, nós estamos numa onda, num momento muito perigoso aí da sociedade saber encontrar. Um, um, um comportamento um ideal o um equilíbrio um comportamento um equilíbrio ideal é, para não extrapolar e invadir aquilo que a pessoa não teve intenção de fazer e que acaba virando uma condenação pelo tribunal do júri popular Sim. da rede social Rodói teu nome é forte sua personalidade é mais ainda ano que vem tem eleição na nossa cidade de repente pode pintar o seu nome aí como. Eu estou filiado, eu disputei a eleição passada para vereador, hum. mas o meu, a minha coligação não fez coeficiente para uma vaga. E eu não fiz, não teria condições também de entrar, porque a quantidade de votos não seria suficiente. Mas eu mudei de partido e fui torno republicano. Correto. Estou no Republicano. Trabalhei na eleição passada aí para a Câmara, para Helena, para Coronel Correto. Helena e para o Marcos Pereira. Correto. Agora é, eu me filiei no partido, mas não exigi nada. Correto. Eu sei o quanto eu sou popular, mas ser popular é uma coisa. Transformar a popularidade em votos é outra, principalmente porque o comportamento da sociedade está. É, ela está. Ela está se dividindo, se multiplicando em nichos, né? Sim. Nichos. Então, quem faz um trabalho com determinado segmento social, segmento sexual, segmento de cor, segmento de animal, é, racional ou irracional. É, então, a sociedade está se dividindo nisso e. e, e Categorias de classe e, e, e colocando os seus representantes. né? Então, eu não exigi nada, tô lá. Eu sei que. é A classe dos árbitros não é tão grande assim. Tá? Verdade. Não, <laughs> não mas ex-jogador? Tem, é, tem mas bastante. A classe do futebol não, é tem bastante ex-jogador. Mas ah, os esportistas, aí você coloca para dentro do esporte, vê quantos conseguem. Quantos se candidatam e quantos Enquanto conseguem chegam, a, é verdade, se eleger, você tem eleger, seja no legislativo ou no executivo. Que transformou. Mas você está se falando. preparando para essa, essa corrida aí. Não, eu não tenho, eu, eu não tenho essa ambição. Certo. Eu não tenho essa ambição. Até porque é, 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 é muito caro. Sim. É muito caro. E aí, outra coisa, eu fui candidato e não gastei um tostão do partido. Gastei ah. meu dinheiro, gastei pouco, mas gastei meu dinheiro. Isso não valeu para nada, porque quem gastou porra, de verba do partido acabou sendo eleito. Sim. Não, a sociedade ainda tem, tem um comportamento que ela prefere ficar trocando favores. Entendi. Vota por vota vota por troca de favores. Ah, mas eu devo você não deve por nenhuma vereador é você que paga cacete. Usar ah, mais um lá, o eu, que eu votei, eu vou dizer. Não, você tem que exigir dos. Hoje, 17. Você tem que exigir dos 17, pô. Mesmo que não foi o que você votou. Você banca os 17. Você bancos 17. Você sustenta os 17. E a mordomia deles. E é os tem 23, agora. Agora, né? agora vão ah, ser 23. Ah, ah, mas você tem que exigir dos. Ah, mas que exigir... ah, me dá uma bola. Me dá... Ah, dá um cacete, cara. Volta em mim, quiser votar, não quiser, vai pra puta que pariu, pô. Agora, se o Marcos Pereira, que já teve aqui. Diego Bolavaghini, que teve aqui a última vez, meio bravo com os vereadores atuais. Se eles chegarem e falaram, Godoy, nós queremos aí que o senhor saia aí para ajudar a coronel Helena, que vai sair, tudo indica para a prefeita, você está tá aí para trabalhar. Claro, claro, claro. Pode ter o teu claro, nome. Você tem aí, você tem uma estrutura, né? Por trás. Você tem uma estrutura. Eu fiz em 45 dias, resolvi ser candidato, porque como eu não estava trabalhando. Eu não precisava me afastar do emprego. Entendi. É, e fui inventar, eu falei, Pô, eu vou entrar nessa onda de rede social aí. Eu não sabia nem quantos seguidores eu tinha, cacete. Eu, eu, eu tinha acho que quatro seguidores. Eu, eu achando que eu tinha uns 50 milhões de seguidores. Porra, eu sou muito burro nesse negócio. Agora eu você sou tá trabalha um alfabeto, um alfabeto <laughs> digital, cara. Você está trabalhando não, um pouquinho mais agora? Não, agora eu tenho lá 5 mil, tenho, agora tem um monte de gente lá que eu fico mandando as coisas lá. Eles veem. Agora, agora eu já sei um pouquinho. É. vai tá tem bem. uns caras que querem ganhar uma grana minha aí, quer fazer isso, fazer aquilo. Falei, larga essa porra do jeito que tá aí, tá bom, demais. É. Né, cagar, é. porra. E, e com o futebol, você pensa algum dia voltar a trabalhar em alguma outra não, área? Não, futebol só no jornalismo esportivo. Jornalismo. Só jornalismo esportivo. Eu, eu, eu fiz dois projetos que eu coloquei para um, um técnico, aí o cara. Pegou meu projeto e pôs outro pra trabalhar. Falei, porra, você é um traíra de caramba, filho da puta. <laughs> Pegou é. tua ideia e aplicou com é outro. porque agora, tá aí, tá fácil aí, ó. O jogador, os árbitros ainda não aprenderam a pitar com o VAR, mas os jogadores também não sabem, não aprenderam a jogar com o VAR. É só ver as merda que eles fazem, cara. Sim. Hã? dão cotovelada, agarro na área. Aí você fala, mas será que é aposta de loteria para fazer uma imbecilidade dessa, cara? Acho que ninguém vai ver, é. né, Não, vídeo. Tem vai cacete. E o cara tá lá fazendo. falei, porra, orientar o jogador a tirar proveito da regra. Ah. tirar proveito da regra. Você viu que o Rogério Ceni num determinado jogo, não sei se foi do Paulista ou já na brasileiro ele criticou o médico porque o, o médico atendeu o jogador o jogador saiu do campo e voltou pelo lado oposto da onde estava acontecendo a jogada Pô, você quer que o médico se cuide disso não era muito mais fácil se orientar o jogador que fala olha se você se machucar com a bola sendo do adversário e se você vai querer atendimento no campo você vai ter que sair e só vai poder voltar depois que a bola for movimentada. Então, se for escanteio, se for falta para adversário, não saia. Porque qual o atendimento médico numa partida de futebol? Quantos atendimentos médicos numa partida de futebol são necessários? Verdadeiramente necessários. Hum, tem uns lá quando o Corinthians está tomando a pavor, o Cássio cai, eu vejo. Então. É oriental, cara. Não sai quando a posse de bola. Substituição. O cara quer fazer substituição quando a bola é do adversário. É, escanteio pro adversário, eu vou trocar todo mundo aqui, eu vou trocar quatro. Pô, até o cara chegar lá na área, é. o cara já bateu o escanteio. Sim. Porra. É, faz a substituição quando a posse de bola é tua, porra. Então tem uns macetes, umas coisas para você. E orientar. Foi esse que você fala que é o projeto que o cara te. É, eu falei: coloca na tua comissão técnica. Porque ele deu um curso de técnico de futebol e eu fiz uma permuta. Eu falei, ó, eu vou fazer o teu curso de técnico sem pagar, mas eu vou dar uma palestra de arbitragem lá. Porra era 45 minutos, foi para 90 minutos de palestra e ele tinha que dar treino ele não foi dar o treino, mandou a comissão técnica dele dar o treino e ele ficou os 90 minutos falou Pô, que interessante coloca uma pessoa com conhecimento de arbitragem na tua comissão técnica para te orientar como tirar proveito da regra, da regra. Famoso oh. jogar com regulamento de bar do braço. Vou, pô, <laughs> eu vou fazer isso, cara. Você tem? Eu falei, eu tenho, você vou fazer, eu vou contratar você. Hum. Contratou outro. Falei, <laughs> é, obrigado, hein? É. Eu falei, no teu curso de técnico de futebol, cria um espaço para regra. Eu vou lá explicar como tirar proveito da regra. Mas esse é um projeto que regra. você estaria disponível é, para fazer hoje, se alguém quisesse, algum montou, clube. Aí ele montou a faculdade, a universidade dele e levou outro cara pra lá. <laughs> levou dar, outro cara. Vai ser é um filho da puta, de um traíra, porra, duas ideias minhas, você põe outro para trabalhar. Você quer falar o nome ou não? Não, não vou falar, meu Professor. <laughs> vou, Isso. Não vou falar não, viu? Professor de pai! Ô oh, oh, Galvão Bueno, você que tá agora na internet, me joga para mim. Você que tá na internet, quis chamar o Arnaldo, o Arnaldo não pôde por causa do contrato dele. No, o Galvão tá narrando o jogo no YouTube no agora YouTube, é. com o Casa Grande, tá uma chatice. Leva alguém legal como o Godói, pô, porque aí é, aí você você tá entrando na internet, a gente tá com a experiência, tô passando ser a dica, entendeu? Pô, leva pô, GB, né? GB, pô, né? Pô, aí sim, pô, pô GB, gente... cara. Quem Não, que falou para ele pô GB? O canal do GB, nada. A ver. O Geraldo Brotas? <laughs> Geraldo Bretas? rapaz. O Geraldo teve Geraldo Blota. Geraldo Bretas, GB. Quem que falou pro Galvão fazer porque canal do GB. É GB? Porque o não, dele é GB e de porque o cavalo dele é GB. Leva o Godoy, filho. Filho, ó, escuta quem tem experiência dois anos no YouTube. Godói, <laughs> cara, tá sendo uma honra ter você aqui. A gente já tá com uma hora e meia de episódio, cara. Tem horário pra acabar? Não tem. Se você falar. Você nós gravou vamos mais a... Kubaki, não é isso? Eu gravei, Fala um o dessa eu gravação. 15 dias atrás. Acho que tá indo no ar, ao ar acho que é hoje, terça, hoje acho, acho que é terça que ele ia colocar no ar lá. Ele, uma terça era o Denilson já teve lá. Filho da. Ele, ele gravando e eu assistindo, né? E ele me sacaneando lá. Né? Que deitava e rolava em mim, que eu era a caninha dele. Tá? Só que aí a hora que eu fui gravar, ele tinha ido embora. Aí eu falei. Ah, cara, sem vergonha. Era um pipoca, cara. Tanto é que a concessão das pipocas no Morumbi lá, quem. Foi tudo pro pai do Denilson. Então <laughs> pipoca. Cara. O Denilson tá com pó mas filha. O filho da mãe né? não tava lá, né? Tava lá eu tive que aguentar ele deitando em mim e eu dando risada. Mas mano. com certeza ele vai te chamar lá pro podcast aí dele lá que ele tá agora, Quebra ele lá. Não, eu... <laughs> o Vampeta também você teve com o Vampeta? O Peta, você eu tive, mas lá da Jovem Pan, né? Ele, que é aquele maluco lá, o pilhado. Puta que pegou um o circo do caramba. Com o Vampeta também é, é, é só muita resenha, né? Só resenha. Mano, foi até só resenha. Eu queria fazer uma com o Marcão. Eu vou falar pra você. Acho que nós ia dar um uma pirueta de dar risada aqui. Você quiser marcar aqui com não, ele, é, a hora que é, ele tiver aqui... Mas, mas, quem, quem Quem acha ele? Ele não atende o telefone nem da Sônia, a mulher dele, cara. Filho da mãe. Marcão, Marcão, vem ter um A gente só assiste, sabe? Com é. ele ia ser legal fazer na beira do rio. Hum. É, porque ele gosta de ficar lá na fazenda, lá no sítio, na beira do rio, cachaceando e falando merda, cara. Puta, ia ter merda pra cacete pra falar da, das coisas que aconteceram nos nossos jovens. Você quer falar da polêmica que o, o Milton Neves parece que vai sair do ar, vamos colocar o Neto no mesmo horário? O que, que você tá... O programa do ah, Milton é, Neves... Não, é, tem... é, parece é, ou não é, cacete? É, é essa é essa é informação que nós temos, chegou pra nós aqui. Ah. Porra, o Mirtão, eu falei pra ele, eu falei, antes de você, acho que domingo seria o último, ele falou, não, vai ter mais um até o fim do mês, uma coisa assim. Ainda eu falei, então faz um programa, faz um programa com, levando lá o pessoal que te carregou nas costas e ajudou a você a ganhar dinheiro, né, filha da mãe? Porra! <laughs> se falou pra ah, ele, com tô, um tô recadinho. Tá, porra, tem participação lá naquela fortuna que ele tem. Em Miami, aquelas coisas, eu ajudei pra cacete ele lá, porque ele acha que é ele que dava audiência. Não, não. Quem dava audiência era nós, porra. É a polêmica. É. Do... E, mas, porra, se o Neto vai ter isso daí, vai ser diferente um negócio diferente. Parabéns, porque eu, o Neto falava, Godoy, eu não quero ser apresentador, comentarista, eu quero ser diretor. Eu falava, porra, Neto, você sabe que você tem perfil pra isso, porque ele tinha umas ideias, cara. Ele, do que acontecia no programa. falou, tinha que ser assim, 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 assim. falou, por que, que você não sugere, falei, Ah, os caras não me ouvem, cara. Você vai ver, eu ainda vou ser diretor. Então ele tinha esse, esse plano para ser diretor. Mas eu não sei se diretor ganha dinheiro como apresentador. Será não. que o Cascão não tá ganhando quem igual ganha ele, não? Ah, o Cascão quem, né? é quem ganha é o cara que tá ali na frente com É mandado. a face, né? Ah, é a face. Tá ouvindo Mas, aí, é... Bruninho? Quem, quem, quem ganha tá... é quem tá aqui, Bruninho. <laughs> Quem tá com a bunda, quem tá com a bunda nas cadeiras ao lado, meu é só com o é só, só toma, só, só toma. Não, é se só, der errado é, é com o pé dele. O, é só o fixo, é só, o fixo. <laughs> é só o fixo. Mas ele é, que, que de, o Milton deve tá, deve ter alguma outra coisa para ele, cara. O programa dele tá, ficou muito tarde, né? Encheu de mulher lá e não, não sai discussão porque a mulher é muito educada, né? Sim. O Marco Assunção também é educado. Tinha que pôr os caras lá para chutar canela lá do, do, do povo de vez em quando de leve ah, né muita oh, tá, tá muito o programa dele é muito maneiro tem muito maneira uma hora daquela o, o cara tá com sono pô vai vai dormir pô dorme dorme em paz o cara tem que dormir agitado dá pulo na cama à noite f... ah, a mulher vai falar o que que aconteceu nossa eu tava, pensei que eu tava batendo no Godoy xingando o Godoy xingando Mirto Neves, xingando o Neto e, e essa e essa Crescente aí dos programas é, esportivos na, no, na internet, no YouTube e tal. Ah, ficou muita gente boa desempregada, né? Muita gente boa desempregada por, por condições financeiras, economia, a redução As também. É, aí o cortando. Orçamento reduziu, a receita caiu. Então teve que ter né? muita gente boa que para ganhar merreca. É melhor fazer o dele, pelo menos não fica é, é, numa condição instável. Né? O que, que eu posso falar, o que, que eu não posso, o que, que eu posso fazer, o que, que eu não posso, tem que dar satisfação, tem que ter cuidado disso. Está é, tá faturando, não está, está dando audiência, não está. Porra, aí faz, faz um programa dele lá, fala o que ele quer, a hora que ele quer, do jeito que ele quer e. E você se imagina nesse, nesse sentido Não, já aí? me ofereceram muito, mas eu não quero trabalhar mais, não. Cara. Já está bom demais o que eu estou fazendo. Não quero trabalhar mais, não. Quero ganhar dinheiro mais fácil do que trabalhar mais e ganhar menos, cara. Então, se aparecer um negócio que me agrade, como apareceu esse projeto aí, gostoso, está maravilhoso, fazendo lá os donos da bola na, na Band Paulista, que é aqui em Rio Preto, com o Fabiano, parceiro, pô, nunca tinha contato com ele, então... Meu, me dando muito bem com ele, é uma equipe legal. Porra, então aí a gente vai, mas é, acho, acho que a aceitação tá boa, porque até agora não me chamaram a atenção, então acho que o meu comportamento tá, <laughs> tá, tá, passando, tá, agradando, tá passando, tá agradando, né? Mas hoje, porra, tem que ter muito cuidado com isso, com aquilo e tal. Falar, porra, não tô mais nessa, não, cara. E aquilo que aconteceu lá em São Paulo? fez mudar muito a da tua vida, você querer ficar mais em Rio Preto? Não, né? não, não, não. Aquilo ali, o que aconteceu lá da violência, é o seguinte, cara, era não era para eu morrer e nem ficar com sequelas. Porque senão teria ficado. E poderia ter acontecido como aconteceu lá, como poderia acontecer aqui. aqui. Pô, hoje mesmo eu tava sab... ouvindo aí, deram os seis tiras num moleque, num jovem lá na Vila Toninho. Então, não, tão... hoje teve perseguição não dá? Já Ah, O né? tem... é, cara entrou no bueiro lá, né? Suspeito de ter matado um senhor aí, um idoso. A violência tá aqui também, cara, né? É, é... Eu é que diminuí a minha a minha violência, né? A minha reação. Então, eu tô mais, mais calmo, é, discutindo mais e brigando menos. Entendi. Entendeu? Então, então você... em vez de dar pancada, eu prefiro tiro ao alvo. ficou um recado aí. Ó. <laughs> Viu, Milton? Milton puxa vida, cara! Mas você, tem, você comemora dois aniversários? Para você tem um antes e depois? Não não, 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 não. Só tem um só... É, um só e, e eu não, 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 não quis fazer daquilo ali, uma marca. Entendi. É, é marca, uma a história marca. História de vida. Né? Ah, o, o milagre aconteceu. Você reconhece. Ah, eu, eu, eu tinha recebido um aviso dentro da igreja de Nossa Senhora do Caravaggio. Eu, eu recebi uma... Um, um numa missa de Santos Olhos, que ia acontecer uma coisa maravilhosa na minha vida. Mas eu achava que era emprego, cara. Aí, olha hora que eu tomei os tiros, eu falei, pô, a coisa maravilhosa era essa daqui que ia acontecer comigo. Eu não vou morrer. Então, eu sabia que eu não ia morrer. Porque essa coisa maravilhosa que ia acontecer comigo lá dentro da igreja do Nosso Senhora do Caravaggio, era isso daí. E o que aconteceu? Então. Eu não eu não precisava ficar carregando porque eu sabia que eu ia passar por essa prova e não, sabia que ia passar por essa prova não, sabia que eu ia sair daquilo que ia aconteceu. Ter uma vitória. Bem. E sair bem. Então, se não era a hora de ir, bati lá na porta, o homem falou: "Volta e faça coisas mais coisas boas do que ruins". Mas você, não teve, você teve zero de sequela. Ah, nunca, nunca. Você é. Tem porque a idade também vem as coisas que você vai falar, é daquilo ou não é daquilo? Entendi. Assim, é daquilo Sim. ou não é daquilo? Aparentemente. Porque um deles foi no, um dos tiros que você tomou aqui no pescoço. Tá guardado né? aqui de recordação. A bala. Você não, não, não retirou? Não, tá aqui guardado. ao passo não entro no banco, não toca o alarme. Vou no aeroporto, também não dá, não toca o alarme. Tá tudo bem. Então não tinha necessidade de ficar carregando isso daí. Ah, vou festejar. Vou... Não. Dez você dias fala, depois, vamos quantos dias pra... depois você já estava. Eu fiquei dez dias no hospital, com 12 dias eu estava trabalhando e com 15 dias eu estava treinando, com 30 eu estava pitando showball. Poxa, a recuperação foi muito rápido, rápido. rápido. Lá, não, mas, mas, eu mas dei parte sorte deve ser de, de parte ter... deve ser porque você também estava em ah, boa meu forma condicionamento, tá. meu Estou condicionamento condiante. físico ajudou tudo e cair no, no hospital como o da, hospital das clínicas de clínicas em São Paulo que tem o que tem de especialista competente lá para tudo né uma equipe para cada furo eu tinha uma equipe para cada furo né? então tudo isso deu certo também então, é, e, e não era, filhos? era um milagre. E os teus filhos passaram? Ah, sofreram pra caramba, né? Porque... Eu é, imagino. É 48 horas, aí é 72 horas, aqui fica apreensivo, né? Então, sofre, a família sofre, os amigos sofrem, mas a família, a família próxima, mesmo, no primeiro grau, sofre muito. Sofre muito. É, é que não é, seria isso não é fácil. É, né? não é um negócio normal de, de sobreviver, né? É, não, um, essa é, se é, é um cara que uma toma, estatística. Um cara que toma um ou um tiro mata dois, igual aconteceu lá com o pessoal do São Caetano lá. O Batata tomou um tiro ele e o irmão dele, um, um tiro matou os dois. Pô. E quando chega a notícia, a pessoa já... A não, familiar... com certeza é um livramento. É né? que a primeira notícia, inclusive, que chegou é que eu tinha morrido. Né? Você já viu, né? Até para contornar, você não sabe se é verdade ou não. A sorte é que o meu filho telefonou para um delegado amigo dele e o delegado era o que estava cuidando. Aí, o delegado falou, não, o Osmar está tá, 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 tá baleado, mas está vivo ainda. Tem perspectiva de sobreviver. E o... E os, o... O assaltante foi, foi preso depois? Prenderam o indivíduo lá, condenaram, 19 anos de condenação, mas já deve. Se não saiu, deve tá para sair aí. Né? Você que tá vendo é. podcast. <laughs> Nossa, não, você viajização. não conseguiu. <laughs> se você tá vendo podcast, você não conseguiu. É, cara. cara olha, histórico, histórico, histórico. Não tem como. Não o tem Cara, outra que foi citado então, várias vezes aqui por outros convidados, né? O, Aliás, eu vou falar um negócio. O o -de Você me com. desculpa ter, ter, ter reparado, mas eu tô aqui ó, reparando no seu anel da FIFA aí, ó, coisa é, mais linda, cara. cara. É, ó, essa mesa teve já encostou no anel da FIFA. Só aqui, eu tinha. Não sei se mais alguém tem, porque esse daqui é aquele botãozinho de colocar na lapela do paletó. Aí eu comprei o ouro. Meu compadre Vandelson, Ah, pro... tava aqui no chat inclusive. Meu compadre Abraço para ele, Vandelson Protético. Ele pegou e moldou, moldou aquele, o... aquele botãozinho e eu comprei o ouro, com... ele derreteu e, e fez fez para mim o anel, o anel com o emblema da FIFA. Só eu tinha. Aí eu, eu e o Andelso falamos: vamos patentear esse negócio aí, vamos vender para o povo, mas ninguém quis comprar, não. <laughs> Manoelso, já, já quebramos no primeiro empreendimento nosso. <laughs> a ideia é boa. Mas... É, Porque eu, eu e meu compadre de nós fomos sócios. Nós fomos sócio, nós fomos sócio numa casa. Depois nós vendemos a casa, compramos o Hilton Lanches, que o Hilton Lanche tá lá até hoje, foi meu e Ali É, ali foi meu e do Vandels. Aí depois eu comprei a parte do Vandels. Ficava uma semana ele, uma semana eu, mas aí o, o do, do lanche deu certo, mas do Anel não deu não. Não, né? rolou, não. Os caras, os caras queria só usar na lapelinha, eu falei, Pô, porra. Isso daqui é eu, eu tinha que colocar no, no dedo direito, que aí né, dava o um soco parecia o um fantasma, né? Ficava <laughs> ficava amar, ficava <laughs> Eu mais calma agora. É, agora eu ele tá mais calmo agora. Agora ele controlou a <laughs> violência. É, eu dei uma porrada num cara que tava me enchendo o saco uma vez. Eu apitando, o cara me enchendo o saco lá. Eu falei, olha que acabou o jogo, eu vou bater nesse cara. Aí eu o bati nele, o cara, os caras que estavam comigo falaram... Pô, se você tá com o anel na mão direita, tinha ficado ficar a marca... <laughs> Tranquilidade, legal. Né, calmaria. Caralho, porra. Cara, <laughs> pô, cara <laughs> chata. Deixa eu só aproveitar esse momento aqui e falar: ó, temos cota de patrocínio para o Disform Podcast. Se é você verdade, quiser é ligar verdade. sua marca a esse projeto, a essas peçonhas, temos também. Quantas? Mais uma, né? Ou duas? Uma ou duas, no máximo. Duas, né? E lá no programa lá da Band. Tem também, o pessoal que quiser ah, chegar, chegando. Vamos né, lá, é? pô, os donos da Bola lá na Band Paulista também. O senhor empresário invista na, em publicidade aqui nos veículos de comunicação de Rio Preto, nos profissionais de São José do Rio Preto, que principalmente profissionais sérios com credibilidade e competência. Toma É. começa assim? é, é... daí, vai. Ó, ah. <laughs> oh, a gente já tá, colocou aí na tela aí, ó. Oh, oh, acabou de sair, pô. Volta aí produção. Põe de volta. Aí. É o banheteiro. <laughs> Parmerense. Arroba R Godoy aí, ó, para quem quiser seguir. Segue o, o Godoy lá nas redes sociais, é. aí, tá aí já. A gente já também passou as nossas redes sociais, mas é, nunca é, é, é pouco lembrar que você pode nos seguir aí no disforme.pdc, também no TikTok, TikTok, no Facebook. Facebook não estamos bombando, bombando, hein, cara? Bombando, Poxa bombando o vida, Facebook. Cara. E, logicamente, aqui no YouTube também você deixa o seu like aí, ativa o sininho para você ser notificado quando a gente entrar no ar e se torne membro, apenas R$ 4,99. Godoy, temos uma última pergunta, a derradeira. É, é uma tradição desse, desse podcast. A gente queria te perguntar quem que você gostaria de registrar aí, um nome, pra gente. Que Imagina. você acredita que se a gente convidasse, daria um papo tão bom quanto esse, quanto, como foi com você. Eu acho difícil ser tão bom, mas. Eu não sei quem vocês já trouxeram aqui. Vocês já trouxeram o Marco Antônio Boiadeiro? Ainda hum. não. Outra aqui, traz o Marco Antônio Boiadeira aqui. Traz um cavalo também, tá? um touro, um, um boi. Traz <laughs> ah, é Eu tive com ele mais uns 15 dias. Nós tivemos naquele boteco dos brutos lá. Sim. Aí eu falei para ele: o boiadeiro é mais fácil jogar ou montar no touro? Mais, mais difícil jogar ou montar no touro? Jogar. Já foi citado aqui, já foi citado. Ah, boda, eu vou falar com você é uma resenha, negão de General Salgado. O negão jogou no América. O negão todo ano fazia lá o jogo dos amigos do negão. Só dava um time. Não Tudo. tinha tantos amigos. Não, só dava um time. Todo mundo queria jogar nos inimigos. Ah. Não dava não dava número suficiente nos amigos. Oh, Deus, oh, nos, amigos nos amigos não dava. Queridão. Oh, lá em, em, em Estrela, não. Palmeira do Oeste tem o Túlio. Túlio. O Túlio Tanaka. Brasileiro, naturalizado japonês, jogou Copa do Mundo pelo Japão. É uma é, sumidade no Japão. Sim. A Copa agora ele teve foi convidado para ir lá comentar é artilheiro lá de, como zagueiro mais gols fez é um, um brasileiro que representou muito bem a nossa nação claro. no, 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 no Japão Legal. continente asiático Túlio claro. Tanaka tem tem aí, o Jefferson está é, tá aqui em Rio Preto mas tá morando lá em Miami foi difícil boa, Jefferson! Porque... Quando tiver quando, aqui, quando lembra de nós, a gente Preto, já te convidou. Mano. Queremos muito você aqui, viu, cara? Goleiro Paulo César Borges, Olha daqui em Rio Preto. Cara. Tem história pra contar pra caramba. Olha Portuguesa, Rio. América Portuguesa, Paulo, é, Portuguesa, Cruzeiro. Porra, tem. Galeano, Galeano mora aqui ainda? Galeano Preto. não mora aqui, Galeano não mora aqui. Ele tem familiares é. aqui, mas ele não mora aqui. Ronaldão tá ah. morando aqui, Ronaldão? Ronaldão também não tá morando aqui, tá morando em Campinas. Olha. Mas tem aí o Pitarelli, Pitarelli tá por aí, Pitarelli tá por aí. É... O Marcelo Souza, o zagueiro, tá por aqui, tá aqui em Rio Preto, Marcelo Souza tá aqui. Jairzão, já trouxeram o Jairzão aqui para contar a história do que o Pelé enganou ele? Falou que ele tava batendo no Pelé, o Pelé falou para ele, ó, oh, os caras estão te contratando, vamos terça-feira você tá na Vila Belmiro. Aí e voltou para cima, mas você não pode bater em mim, você vai me machucar. Vai maneira, maneira aí. Ó, a primeira veio, o Jairzão dominou no peito, era que abaixou, Pelé caixa. No segundo, ao invés dele rebater, ele dominou, Pelé roubou, caixa. Até hoje ele está esperando a passagem. Tá pra Pelé já morreu! Ele contou oh, Tá chegando, tá chegando, o convite tá chegando. Esse tem histórias maravilhosas, porque ele rodou pra caramba. O Jairzão veio do Flamengo, eu tava no América quando ele veio. Nós formávamos, nós formávamos dupla de zaga. O Jairzão veio, ele é de Santa Catarina, acho que Tubarão, uma coisa assim. Foi pro Flamengo, do Flamengo veio pra cá junto com o Milton. Ó, daqui ele jogou no Guarani, jogou no Botafogo de Ribeirão Preto. O Jairzão tem história pra caramba. Orlando Fumaça tá aqui na cidade. Orlando Fumaça jogou Cruzeiro, Vasco, Atlético Paranaense, Novo Horizontino. Marca aí, gente. Oh, essa caramba. Ainda mais se ele tiver bêbado, que aí ele vira o melhor. Bêbado não, é animado. Ele vira o melhor zagueiro. É melhor do que Luiz Pereira. Mais Pérez. E, e você foi um zagueirão, você fala um zagueirão clássico, o ah, que, que é? enxadado é? é uma meu minhoca. Pau, eu batia, mas eu pedia desculpa, eu tinha uma virtude. Ah, era no pau, não é não igual arbeloa não, né? O ah, arbeloa? arbeloa nem para fazer a falta, né, cara? Pô, entregou o ouro, rapá, Arrebenta o adversário, cacete. Não veio Vai tomar o gol, pô. Nenhuma coisa nem outra. Ah, não, ali já, já já entreguei mesmo, nem que for pra ser expulso, Poxa. porra. Pra, ó uma pergunta pra, pra, na sua opinião o corinthians já cai esse ano ou não? Nossa, vai cair, vai cair time grande, hein? grande que eu falo assim. O vasco já de tá expressão, porque tem aqueles lá embaixo que subiram e que tem problema de orçamento, essas coisas. Ver como que é complicado quando Isso. se muda de divisão. Você vê novo horizontino e ABC decidiram decidir um título ano da, da, da série c. Sim. Ó, o que que, é que tá tão... a... Hã? Não, Mira... quem decidiu o time? Quem decidiu a Série B? Mirassol. Mirassol e ABC. Então, Mirassol. onde tá o Mirassol? O Mirassol o quarto. Então, hoje. onde tá o Mirassol e onde tá o ABC? O ABC é a lanterna do campeonato. É cara. Olha como que é difícil a mudança de divisão. É complicado. Ah, é, porque o Novo Lantino quase caiu. O Novo Lantino foi salvo. Porque Na ganhou do rodada, Operário e o, e o Cruzeiro ganhou do CSA. É. Então, veja como é de complicada a situação tá embaixo, de quem tá em sobe cima. e aí nós vamos lá embaixo tem Goiás, Curitiba, é... Vasco, Vasco, os clubes que subiram e hora Oi, que sobe tchau. não estão conseguindo Fih, quando sair a parmalate, não, mas, ó, mas, ó, quando sair a Parmalat do Palmeiras eu quero ver não, como mas, vai é, ser eu de que, novo eu quando que, sair a Parmalat eu quero saber eu quero saber o Corinthians não, não foge dessa dessa resposta, não. Professor. Ah, eu acho que não cai. Eu acho que não cai. Já mas, tem mas também... já tem a experiência de, do que é rebaixamento. Do que fazer para não ser rebaixado. Então, você vê, a torcida fica aí indo, pressionando, indo e pô, trata de fazer uma campanha para ah. contratar jogador, irmão. Pagar Hoje... o que tá devendo lá e contratar jogador. É contratar jogador o que tá faltando lá e é qualidade não adianta eu ficar trocando um treinador não só treinador não precisa ser bonzinho que esse cara não tá seguindo a cartilha para cair não a é história de que dia já caiu 13 duas de vez. junho Vai na minha opinião Corinthians série B Vai cair eu, na minha opinião hoje hoje Renato Augusto já não conta com o Renato Augusto hoje é série B <risos> <Infelizmente>. <risos> não conta Godoy muito obrigado cara Nossa mais ideia. uma vez te agradeço demais essa oportunidade que você deu aqui para gente que moral Cara, você não tem noção do, da moral mesmo que você tá dando para gente. Bom, Muito obrigado, cara. Foi bom para mim também, foi gostoso ter esse contato com vocês. É, digo que eu estou à disposição, mas não adianta me chamar que eu não venho. Eu venho <laughs> chega, trata de chamar outro, vem outra gente aí. Cara, cara mas ó, te desejo todo o sucesso aí na, no, na sua empresa, nos seu, seus negócios obrigado, aí. Cara. Obrigado, obrigado. E... Estamos lá à disposição. Passa lá para tomar um chopinho é cobir o Bruninho passou Ué. lá esse tempo atrás, né, Bruninho? Foi lá, tomou, bebeu, deu trabalho lá, encheu o saco. Não. <risos> é. <risos> Ele queria que você viesse no podcast lá, tava te enchendo o saco lá. É, eu falei, vamos ver, dá certo. Não sei quantas vezes você já ouviu isso, mas eu assisti aos jogos, via você na TV. É uma honra, a gente tem que às vezes até segurar aqui, nós não, não somos jornalistas. Formados, montamos esse projeto para ter esse papo, gostoso, ter é esse papo, gostoso. Gostoso. papo gostoso e colocamos lá no começo uma lista de pessoas que a gente sonhava e você está nessa lista, então é uma honra para a gente. É emoção obrigado, mesmo. O cara que eu via na TV, agora eu tô, Nossa, tô com ele na TV. Cara. Que legal, né? Cara, muito obrigado. E, e pela e... idade de vocês, né, você nem viu a Pitar. Eu sou de 82. Oh. Eu sou de 82. Eu sou mais novinho. Ele não. não. Sou ele de ele de é, é juvenil. 82, 40, 40, 40, 40 anos. 40 Eu, 40 anos. Eu, vi. eu parei 26 anos. 24 e de... anos, 40 anos, com 16 anos. Eu vi, viu, né? eu vi bastante Eu bom. vi menos. Ficou bem eu vi marcado, menos. ficou bem marcado porque me pegou no áudio. E a tua no personalidade cara, ele era uma coisa, auge. destacava. A imprensa valorizava essas pessoas que tinham personalidade, mostrava muito, né? Hoje em dia, como nós falamos, às vezes são boicotadas essas pessoas. Naquela época, não. Jogadores, pessoas, hábitos, técnico, tinham personalidade. Aparecia então, era marcante, é marcante. Seu nome é forte. Eu fiquei 10 anos no topo, né, cara? 10 anos no, no topo, cara. só o, de 93 a 2008 anos de FIFA. Sim, ah, mas eu 90, 91 já tava subindo. 92, 93. Quer dizer, eu fiquei 10 anos estamos que que é parabenizando ah. a gente aqui, cara. Ah. O não, eu, eu queria te falar polo. só aqui, ó, que você ah, falou terra. dele aqui, o Vladimir Vassoler que ó tá. Ah, falando, mandando Vassoler, um abraço pra você. Vassoler, esse é amigão também, cara, amigão, aqui. tinha um puta potencial, mas teve muita dificuldade, os caras não botaram tanta fé nele não. Mas é um cara de sorte, nós fomos num navio. Navio da Federação Polícia de Futebol, ele ganhou um carro. Eu falei, tá bom demais, viu, Vladimir? Ô, oh, louco, ganhou um carro, ganhou Um ó. carro no sorteio lá, ganhou Olha um carro. só. Que Pessoal, que é... Ó, Godói tem dicas interessantes pra um é Grande programa, parabéns. Isso. Ah, Paulo, põe, põe uma chopeira boa aí para nós tomar um Chope-cober aí nessa com um casa. Comer um peixinho lá? É, é, e convida a Rita e a outra, a Raquel, hein? Isso. É tá Ita e Ita e aí Mulheres de areia, Boa, pô. Ah, tá. <laughs> ah, falei, carato, Jesus amado. Ah, ah, rapaz, eu, eu vou, não falei, Tá chamando falando. as meninas pelo nome, gente. <laughs> tá, é, é, Mulheres de areia. Ah, já ah, leva a Ruth ah, e a Raquel lá. Com ah, essa, com essa, isso. com esse ah, final, a rotina, a rotina. <laughs> com ah, esse é final nova. maravilhoso eu quero Mano. agradecer você que nos acompanhou até você esse momento é um grande abraço vem na playlist dessa cara playlist. temos muitos muito assuntos aqui da nossa região mas do Brasil do mundo então temos de tudo aí na nossa playlist você já pode ver mais de 154 episódios aí. Rapaz. Além dos cortes, né? Você também nos segue aí pela rede social e pega aí os melhores momentos dessas conversas. Vários cortes que vai sair daqui. Mais uma vez, um grande abraço para os nossos patrocinadores. Olha o que Compraria o Guadalho falou para os ministros do Supremo: é um corte. Oh, <laughs> falou, falou. Quando você vai julgar, a pessoa te respeita pela credibilidade. Oscar Roberto Godoy manda recado para a Supremo oh, Gostou é, dessa? Gostei o cacete. <laughs> pô, vai se poder sou eu. Pô. Um abraço para Alexandre ah, de Moraes. Ah, <laughs> Seu Xandão vem pra cá, o Cartão vermelho, Xandão. Não. Xandão. É Cartão vermelho. Aquela parte foi forte. Continuar cara. o meu abraço aqui, só mandar um abraço pra Tirrafa que tá aqui com a gente. Cara, muito assim, obrigado mais manda uma muito vez. Um abraço, Vai, Maguila. É. Vai, e aí? Maguila. O Maguila mandava um abraço. Falei pra, pra, pra a luta. O padeiro, o confeiteiro, o verdureiro. Ah, lembra? Pra minha mãe, meu pai. Como é que foi a luta? Um abraço pro, pro massagista, pro teteiro, tequeiro, para padeiro, para o furtureiro. Vamos embora. É isso aí, você que gosta da gente, acompanha a gente então aí nas redes sociais, acompanha o Godoy lá que agora ele vai começar a colocar um monte de coisa lá. Aonde? Lá nas redes sociais. A gente porra, vai marcar porra, você Nem nos cortes. Compartilha os cortes que os cortes vai viralizar. Ah, olha, olha o que falou porra, do vampiro. Olha é. Já olha do Já Olha, não sei, aí tá bom demais. Vai, é isso aí, se é inscreve aqui no, é. no, no Disforme. Um grande abraço, um beijo Sim. e até a próxima Tchau. Valeu, produção, Bruninho, Júlia, todo mundo. Valeu. Valeu, Bruno, Júlia, tudo de bom. Saúde, aquele abraço. Deus abençoe.